legal e sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a sessão. Presidência, antes de convidar a deputada Marta para fazer a leitura da ata, deseja boa tarde a todas e a todos. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Luiz. Boa tarde, tia. Boa tarde, Marta, Fábio, Mink, Carlos Macedo. Boa tarde, presidente. Boa tarde, Márcio. Boa tarde, Valdec, Samuel, Sub. Boa tarde. Rainha da Zona Oeste, Lucinha, Leodalto, Mônica Francisco. Boa tarde. Bebetão, enfermeira Rejane, Célia, Max, Rodrigo, Lucinha, Leodalto, Adriana, Zeidan, Chico, Valdec. Então, eu convido a deputada Marta para fazer a leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 29ª sessão ordinária, que, iniciada às 12 horas e 39 minutos, encerrou-se às 14 horas. Lida e aprovada a ata, passa-se à ordem da primeira sessão extraordinária do dia 28 de abril de 21. Questão de ordem, presidente. Deputado Márcio Pacheco. Presidente, eu gostaria de fazer uma questão de ordem a respeito de um projeto, do projeto que está pautado amanhã. Eu explico a necessidade do mesmo. É fato que nós estamos discutindo aqui uma posição de um debate fundamental que a Assembleia Legislativa faz sobre, Vossa Excelência ponderou bem ontem nas discussões a respeito de dois temas, o regime de recuperação fiscal e a questão da concessão dos serviços de saneamento, de água e de saneamento para parte de alguns municípios que se aderiram a respeito da SEDAE, que o PDL está pautado para amanhã. Ocorre que o meu encaminhamento aqui, senhor presidente, é pautado num exame que temos feito a respeito, inclusive de posicionamentos jurídicos efetivos a respeito desse tema, o meu encaminhamento, o meu pedido à Vossa Excelência, uma questão de ordem que seja submetido no plenário, é que este PDL pautado para amanhã, ele fosse, com autorização de Vossa Excelência e com o plenário, fosse votado hoje. E com muita transparência, senhor presidente, porque é preciso que a Assembleia se manifeste a respeito do mérito do que pensam os senhores e senhoras deputadas e deputados, e que nós pudéssemos, inclusive, porque o governo tem a possibilidade e vai fazer, não há segredo nenhum nesse sentido, de que, certamente, por conta de decisões judiciais já apostadas, nós temos aí um debate do mérito que pode ser feito aqui, cada senhor e senhora deputada deve fazer, e que nós temos a oportunidade de fazer um debate sem muitas e enormes divergências. Então, o meu encaminhamento, senhor presidente, era um pedido à Vossa Excelência, falei há pouco, deputado Luiz Paulo, inclusive à oposição, que nós, sem nenhum prejuízo daqueles que têm posições firmadas a respeito, o PDL fosse antecipado para o dia de hoje, para a votação em plenário, toda a liberdade que cada um puder fazer o seu encaminhamento. Então, eu fiz essa questão de ordem e pergunto à Vossa Excelência se é possível submeter ao plenário. Bem, questão de ordem, senhor presidente. Já, Luiz. Deputado Márcio esteve comigo até há pouco. Eu disse a ele que a gente costuma, democraticamente, botar tudo aqui para consultar, mas que era um caso, por conta do prazo, de que teria que ter acordo de todos, como a gente faz sempre. Dei o exemplo da emenda condicional que nós aprovamos aqui no último dia útil do ano passado. Nós apresentamos a emenda, rodamos o diário oficial, respeitamos as 5 sessões, respeitamos o primeiro e segundo turno, sempre acordado e sempre votando no plenário. Nesse caso, eu disse ao Márcio que precisava ter a tranquilidade. Se um parlamentar for contra essa possibilidade, a gente não vai antecipar e vamos manter para amanhã. Então, quero ouvir o deputado Luiz Paulo. Presidente, é verdade que o deputado Márcio Pacheco me telefonou aproximadamente 10 minutos atrás e me afirmou que ia fazer esta questão de ordem.
Senhor presidente, eu sempre reconheço que o plenário é soberano. Sempre reconheço. Mas eu discordo da questão de ordem do deputado Márcio Pacheco por duas linhas de raciocínio. A Assembleia Legislativa, formalmente, está convocada para se reunir amanhã para votar o parecer sobre as emendas e o mérito do seu projeto de decreto legislativo, que susta o decreto do governador, única e exclusivamente função de que nós não ainda ingressamos no regime de recuperação final, recuperação fiscal. E, por via de consequência, não faz nenhum sentido se fazer a concessão de 4 lotes hoje administrados pela SEDAI antes dessa adesão, sob o risco de se ficar sem o controle da estatal e ainda ficar fora do regime de recuperação fiscal. O senhor explicitou isso no seu projeto de decreto legislativo, isso ficou claríssimo no seu artigo 2º. Então, a Assembleia está convocada e não é uma decisão qualquer, é uma decisão muito importante. Ela está convocada formalmente para o dia de amanhã. Os deputados podem estar mobilizados para votarem contra ou a favor no dia de amanhã e não no dia de hoje. Então, essa é a primeira questão de ordem. Vou ouvir o deputado Valdec. Não acabei, senhor presidente. É a segunda questão de ordem. Olha, senhor presidente, o que o Supremo tem decidido são em relação a liminares da Justiça. Uma liminar do qual eu fui coautor, dado pelo desembargador aqui no Tribunal de Justiça, e uma liminar dada por uma desembargadora no Tribunal Regional de Trabalho. O que nós vamos votar no dia de amanhã não são liminares. É um projeto de decreto legislativo respaldado tendo os fundamentos legais e também respaldado no nosso regimento interno. Então, não é uma questão de liminar. Né? É uma questão de um decreto legislativo no âmbito do Poder Legislativo. E o que o governo deseja, antecipando a votação para o dia de hoje, é ganhar mais tempo para que a Procuradoria verifique que instrumentos legais ela possui para fazer esses recursos e em que instâncias. Então, senhor presidente, eu encaminho a questão de ordem contrário à questão de ordem do deputado Márcio Pacheco. Eu não vou nem consultar mais, porque eu disse ao Márcio que se tivesse unanimidade, seria, daria. Do contrário, não. Deputado Valdec, se for sobre o tema, está prejudicado. Ok, eu estou contemplado por sua decisão. Ok, deputada Renata, da mesma forma. Eu queria chamar a atenção do plenário que nós hoje vamos eleger o corregedor e o subcorregedor. Queria saber, de propósito, eu parecia aqui, Luiz, sem avisar ninguém, se há aqui na casa algum parlamentar presente, pudesse secretariar aqui os trabalhos da eleição do corregedor e do sub. Presidente, eu estou na casa. Se a Vossa Excelência quiser, eu desço. Por favor. Eu vou fazer, então, a seguinte coisa. A gente vota os dois projetos subsequentes, depois voltamos na eleição. O plenário acorda? Senhores que aprovam, permaneça como estão, aprovado. Então, tia, por favor. Anuncio, em regime de urgência, em votação, em discussão única, projeto de lei 3995/2021, de autoria do Poder Executivo, mensagem 9 de 21, que estabelece tratamento tributário especial para empresas produtoras de energia termoelétrica beneficiárias da lei 9.214, de 17 de março de 21, que implementarem novos projetos de geração de energia do Estado do Rio de Janeiro a partir do gás natural, conforme autorizado pela cláusula 13ª do convênio ICMS
190 de 17, aderindo aos artigos 422 e 429, parágrafo único, item 2, ambos do Decreto Paulista 45.490 de 2000, Regulamento do ICMS do Estado de São Paulo, RICMS/SP. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela Constitucionalidade, Minas Energia, favorável, Defesa do Meio Ambiente, favorável, de Economia, Indústria e Comércio, favorável com emendas, de Tributação, com toda a arrecadação estadual, fiscalização dos tributos estaduais, favorável, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável. Relatores, deputados, Márcio Pacheco, Max Lemos, Sérgio Fernandes, Valdeque Carneiro, Luiz Paulo e Márcio Pacheco. Pendendo de pareceres das Comissões de Constituição e Justiça, de Minas e Energia, de Defesa do Meio Ambiente, Economia, Indústria e Comércio, de Tributação, Controle da Arrecadação Estadual, Fiscalização dos Tributos Estaduais, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, as emendas de plenário. Você está morando aqui no Rio, né? Pedi, deputado Max, seu som está aberto. Para emitir parecer sobre as emendas, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, o parecer é favorável com subemenda aglutinativa, as emendas 2 e 6, favorável com subemenda aglutinativa, as emendas 4 e 12, favorável com subemenda aglutinativa, as emendas 1, 8 e 18, favorável com subemenda aglutinativa, as emendas 5, 7 e 10, contrário às demais emendas, concluindo por substitutivo, pedindo forma final de redação. Senhor presidente, vote separado. Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, deputado Márcio Pacheco, eu pergunto a Vossa Excelência que no seu substitutivo eu sugeri três alterações redacionais. A primeira no artigo 1º, incluindo depois da palavra energia, no artigo 1º, né, a mesma redação de Vossa Excelência, depois da palavra energia elétrica, derivadas única e exclusivamente dos leilões de energia realizados no ano 2021. Depois, no artigo 4º, no mesmo sentido, tratamento tributário especial que visa implementar novos projetos de usina de geração de energia elétrica, derivados única e exclusivamente dos leilões de energia realizados no ano de 2021. E também, no parágrafo único, no mesmo sentido, vencedores de leilão de energia elétrica realizados em 2021. Por que, deputado Márcio Pacheco? Para que não reste dúvida nenhuma que o autor do projeto original, que foi o deputado André Siciliano, e este segue o roteiro do projeto original, é que este incentivo seja única e exclusivamente para as novas usinas de geração de energia, vencedoras de leilão de energia elétrica agora em 2021. Não tem para frente e nem tem para trás. É só dos leilões de energia elétrica de 2021. Então, eu já tinha feito essa proposta na semana passada, Vossa Excelência, e agora estou perguntando se Vossa Excelência acata ou não. Se Vossa Excelência acatar, está resolvido. Se não acatar, eu vou querer sustentar o voto divergente. Então, eu queria propor ao presidente da CCJ, o deputado Márcio, se tem a possibilidade de fazermos um acordo nos termos do voto divergente do deputado Luiz. Porque, desde o primeiro momento, o sentido do benefício, Márcio, é atingir quem vai ao leilão no próximo junho e setembro de 2021 de energia. Aí tem aquela posição, mas quem já está instalado, se disputar o leilão, terá igualdade de condição. Quem vai vir instalar, se disputar o leilão, terá igualdade de condições. Mas quem já ganhou em 2015, ou 17, ou 16, concorreu nas regras daquele leilão. Então, é só para ficar claro que a ideia é que a gente possa desonerar a questão do ICMS para os leilões novos. Mas sabemos também que tem usinas que vão vencer em 2023. Se ganharem o leilão, terão benefício. Mas tem uma vantagem porque já estão instaladas. Relativamente, porque ela tem a vantagem de já ter parte, o seu parque amortizado,
mas as turbinas novas são mais eficientes. Então, tem quem advoga que quem vai ter mais chance serão as usinas novas, mas isso vai se ver no leilão. Então, pergunto ao deputado Márcio Pacheco, tem algum entendimento para que a gente possa fazer o acordo ao invés de a gente, nós colhermos os votos da CCJ? O substitutivo que foi para o deputado Luiz Paulo, queria ele que chamar a atenção para que eu pudesse fazer a leitura, deputado Luiz Paulo, ele vê se contempla o artigo 1º, está claro que é somente para implementarem novos, somente para implementarem de novos projetos de usinas de geração de energia elétrica, desde já considerados de relevante interesse econômico e social para o Estado do Rio de Janeiro. Sim, querido, não está contemplado. Por isso que eu botei aí, não está contemplado. Deputado Luiz Paulo, derivados única e exclusivamente do leilão de 21, como está aqui colocado, da interpretação vaga, deputado Márcio Pacheco. Deputado Luiz Paulo, eu vou ler o seu... Um instante, por favor. Deixa o Márcio concluir, Luiz. Aí Vossa Excelência usará a palavra. Por favor, Márcio. Eu vou ler aqui o seu voto, deputado Luiz Paulo. Está nas minhas mãos. A sua proposta. Está aqui escrito. O artigo 1º. Artigo 1º para os contribuintes que se qualificarem como benefícios. Vou ler o resto. Do convênio 190. Tratamento tributário especial nas sucessivas operações internas com gás natural produzido no Estado do Rio de Janeiro, destinado às empresas ou consórcios estabelecidos ou que venham a se estabelecer no Estado do Rio de Janeiro, somente para implementarem novos projetos de usinas de geração de energia elétrica, desde já consideradas de relevante interesse econômico e social para o Estado do Rio de Janeiro. Este é o voto que eu recebi da assessoria de Vossa Excelência. Não, mas só pulou a leitura. Realizados no ano 2021. Não pulei. Desculpa, deputado Paulo, eu não... Se a minha assessoria mandou isso, eu duvido, porque o que eu escrevi está aqui na minha frente. Realizados no ano de 2021, deputado Márcio Pacheco. É essa a intenção. Eu não estou atrapalhando. O projeto é esse. É então você, o ano de 2021. Paulo, então, Vossa Excelência encaminhou um novo com isso. Mas não tem problema, Márcio. Márcio, se há o entendimento que é o voto, pode ser o texto que o deputado Luiz está propondo... Sim ou não? Não, eu posso, senhor presidente, eu posso acatar. Eu acato porque não muda o texto. Eu quero deixar claro que o encaminhamento que eu estou lendo aqui é exatamente o voto que eu recebi do deputado Luiz Paulo. Se houve uma mudança de texto, houve a posteriori, encaminhado por ele pela assessoria, depois do que eu estou lendo. O que eu estou lendo aqui foi encaminhado, quero deixar registrado. Pela assessoria do deputado Luiz Paulo. Então, eu posso acatar a emenda, mas não pode ser considerado prejuízo da nossa assessoria ou da CCJ de não ter analisado o voto em separado. Presidente. Um instante, Valdec. Vamos, Luiz. Passa para ele, Luiz. Passa para ele. Passa no WhatsApp. Márcio, eu não quero discutir, Márcio. Eu só estou querendo que você abrace o conceito, porque é o conceito definido na preliminar. O conceito está acolhido, deputado. Eu não estou lhe dizendo que o senhor não acolheu ou não acolheu, porque como o senhor não leu o substitutivo, eu lhe perguntei se isso está contemplado. E perguntando se está contemplado, tá se contemplado. Não está, eu gostaria que contemplasse só isso. Okay. É simples. Está acolhido, senhor presidente. Ok. Está acolhido, deputado Márcio? Está acolhido, presidente. Pela Comissão de Minas e Energias, deputado Max Lemos. Favorável, senhor presidente. Pela Comissão de Meio Ambiente, no grupo, o deputado Gustavo Schmidt remeteu favorável às emendas 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e contrário às emendas 5, 7, 10 e 19. Pela Comissão de Economia, deputado Valdec Carneiro. Senhor presidente, o projeto é importante, tentando estabelecer uma espécie de paridade do custo tributário o gás natural produzido no Rio, um importado. Agora, eu fiquei com uma dúvida, era a dúvida que eu ia levantar, nesse debate entre o deputado Márcio Pacheco e o deputado Luiz Paulo. A gente quer aprovar o texto com essas regras, né, para os leilões de 2021 ou doravante, ou daqui para frente? Só em 21. Só 21. Só em 21. Bom, ok, tudo bem. Eu achei que fosse para deixar essa regra daqui para frente, sem alcançar, como o André tinha falado, os leilões pregressos.
Eu estou entendendo que é só para o ano 2021. Tudo bem, eu vou acompanhar o substitutivo da CCJ. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro, como diz o nosso querido Belchior. Pela Comissão de Tributação, deputado Luiz Paulo, como dizia, né? Apesar que para mim será, estará sempre vivo. Senhor presidente, o meu voto é favorável ao parecer da CCJ com as alterações redacionais propostas e acatadas no artigo 1º, no parágrafo único e no artigo 4º. Em ambos esses artigos e nesse parágrafo, fica claro que os leilões de energia elétrica são derivados única e exclusivamente dos leilões de energia realizados no ano de 2021. Okay. Esse é o voto, presidente. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Senhor presidente, eu vou acompanhar o parecer da CCJ. Os pareceres emitidos em votação substitutiva da CCJ com forma final que a presidência defere. Se os que aprovam permaneçam como estão, aprovado, vai autógrafo. Anuncio, em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 1413, de 19, de autoria do deputado Coronel Salema, que altera a lei 8.480, de 26 de julho de 19, que dispõe sobre a obrigatoriedade do programa educacional permanente de resistência às drogas e às violências nas escolas públicas e privadas em todo o Estado do Rio de Janeiro. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Educação, de Prevenção, Uso de Drogas, Dependentes Químicos em geral, de Assuntos da Criança, do Adolescente e do Idoso, de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, parecer pela constitucionalidade. Pela Comissão de Educação, deputado Flávio Serafini. Deputado Flávio Serafim. Presidente, o projeto de lei trata aí da regulamentação do PROERD, programa que já existe e que é realizado pela Polícia Militar na rede de educação, buscando trabalhar com prevenção ao uso, né, de drogas. O nosso parecer é favorável com emendas, buscando incorporar de forma mais central ao programa a perspectiva pedagógica, né, de como isso tem que estar relacionado às diferentes faixas etárias, está sendo construído em consonância com o projeto político-pedagógico das unidades escolares e fortalecendo essa política de prevenção ao uso abusivo de álcool e outras drogas numa perspectiva, né, pedagógica e de saúde pública. Ok. Pela Comissão de Prevenção ao Uso de Drogas e Dependentes Químicos em geral, o deputado Daniel Librelon. Deputado Daniel Librelon. Deputado Rodrigo Amorim. Deputado Rodrigo Amorim. Deputada Acompanha Rosane Acompanha a CCJ, Pérez. Presidente. Acompanha a CCJ, okay. Presidente. Ok. Pela Comissão de Assuntos da Criança, do Adolescente e do Idoso, deputada Rosane Félix. Deputada Rosane Félix. Deputado Fábio Silva. Deputado Fábio Silva. Deputada Lucinha. Parecer favorável, presidente. Pela Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, deputado delegado Carlos Augusto. Parecer favorável, presidente. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Ao final, deputada Dani. Tudo bem. Ao final. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Favorável. Assim que acabar, eu passo os olhos. Com os pareceres emitidos. Senhor presidente, só me desculpe, presidente, a questão de ordem é referente a pedir um parecer para a Comissão de Direitos Humanos, entendendo que a temática do combate às drogas... A presidência defere pedido de Vossa Excelência. Pela Comissão de Direitos Humanos, deputada Dani Monteiro. Obrigada, presidente. Parecer favorável, acompanhando o parecer da Comissão de Educação. Com os pareceres emitidos em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, o presente projeto recebeu 28 emendas e retorna às comissões. Vamos voltar, o primeiro da pauta, à eleição do nosso corregedor parlamentar e corregedor parlamentar substituto.
Pela ordem, senhor presidente. Deputada, pela ordem, ao final, deputada. Não, questão de ordem, questão de ordem. Questão desculpa. De ordem, deputada Renata Souza. É só para consignar a abstenção do pessoal no projeto, no primeiro projeto que foi cantado? Por favor. Eu estou aqui abrindo o número do projeto. Ok. É o projeto 3995 de 2021. Obrigada, presidente. Ok. Está aberto o procedimento para a eleição do corregedor parlamentar substituto. O rito da eleição será o mesmo adotado para a mesa, a eleição da mesa. Convido a deputada Tia Ju para secretariar os trabalhos. Convido a senhora deputada Tia Ju para proceder à chamada nominal dos senhores deputados para a verificação de quórum. Vamos avançar, porque nós temos o quórum suficiente, tia. Nós sabemos que temos um número legal, então vamos iniciar o procedimento da eleição para o cargo de corregedor e corregedor substitutivo. Não havendo mais quem queira se inscrever, o anúncio do registro, anuncio o registro das seguintes candidaturas. Deputado Noel de Carvalho, tenho a honra de dirigir-me, Vossa Excelência, para indicar meu nome para o cargo de corregedor parlamentar de acordo com o edital publicado 24 de dezembro. Na qualidade de líder da bancada de solidariedade, sirvo de presente a fim de indicar meu nome para corregedor substituto, deputado Rodrigo Bacelar. Primeiro nome, Noel, segundo, Rodrigo. Então, não havendo outros inscritos, a presidência passa para que a deputada Tia Ju possa fazer a chamada e coletar os votos. Então, vamos votar primeiramente para o corregedor. Ok, deputada Tia, por favor. Deputada Adriana Baltazar, como vota? Adriana Baltazar. Voto favorável. Alana Passos, deputada Alana Passos. Deputada Alana Passos. Deputado Alexandre Freitas. Voto favorável, deputado. Alexandre Quinopoc. Deputada Tia Ju, bom dia. É uma alegria estar votando. Eu estou deixando o cargo de corregedor substituto, no qual fiquei muito honrado. É uma honra ter servido essa casa e quero dar a boa sorte para o deputado Noel de Carvalho, que tem meu voto favorável, e também, possivelmente, ao deputado Rodrigo Bacelar. Voto favorável. Obrigada. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Anderson Moraes. Deputado Anderson Boa Moraes. Boa tarde, Tia Ju. Favorável. Deputado André Siciliano. Para mim é uma honra votar no deputado Noel de Carvalho. Quando eu cheguei aqui, me ensinou muito em 99. Favorável. Deputado André Correia. Deputado André Correia. Deputado Átila Nunes. Deputado Átila Nunes. Deputado Bebeto. Deputado Bebeto. Deputado Brazão. Favorável, Tia Ju. Bebeto, favorável. Deputado Brazão. Favorável. Deputado Carlos Macedo. Favorável, Tia Ju. Deputado Carlos Mink. Deputada Tia Ju, presidente, cada vez que vejo aí, meu coração se enche de alegria. Tia Ju, você Obrigada. Realmente é um baluarte na luta pela liberdade religiosa. Olha, eu não só voto favorável, como eu queria saudar meu companheiro Noel de Carvalho. Lembrando, para quem não sabe, há mais de 20 anos atrás, o Noel participou de uma luta, que eu também participei fortemente, defesa da Cachoeira da Fumaça, lá em Resende. E nos ajudou muito na criação do Parque Estadual da Pedra Selada, também pegando a área de Mauá, lá em Resende. Eu queria dar um voto consciente, porque o Noel de Carvalho ele tem experiência, tem coragem e tem discernimento. Portanto,
Voto consciente, Noel de Carvalho. Deputada Célia Jordão. Favorável. Deputado Charles Batista. Favorável, presidente. Deputado Chico Machado. Senhor presidente, tia Ju, é com muito prazer que eu voto no deputado corregedor, para ser corregedor, o cargo corregedor, o deputado Noel de Carvalho, e fico mais feliz ainda em votar no meu amigo, no meu irmão, deputado Rodrigo Bacelar, como corregedor substituto. Uma pessoa credenciada e muito qualificada para exercer esse cargo. Voto sim. Obrigada. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Coronel Salema. Deputado Coronel Salema. Voto é favorável, presidente. Voto é favorável. Obrigada. Deputada Dani Monteiro. Como vota a deputada Dani Monteiro? Deputado Daniel Liberon. Deputado Daniel Liberon. Deputado Delegado Carlos Augusto. Tia Ju, boa tarde a todos e a todas. Voto favorável, com muito orgulho, ressaltando, fazendo as palavras do Chico Machado as minhas palavras. Obrigada. Deputado Dionísio Lins. Deputado Dionísio Lins. Querida deputada Tia Ju, é uma honra poder apreciar a senhora comandando de novo uma votação. Devo dizer que votar em Noel de Carvalho é votar num parlamentar com história. Tive a honra de conhecer e conhecê-lo bem. Sua Excelência, o deputado Noel de Carvalho, é uma referência para esse parlamento. De modo que eu voto sim. E voto também com muito louvor. Quero também homenagear ao nosso querido Bacelar, que será corregedor substituto, que é também outro companheiro e um companheiro que representa essa casa com muito vigor e com muito orgulho. De modo que eu voto sim, senhora presidente. Obrigada. Deputado doutor Deodalto, como vota? Voto favorável, deputada Tia Ju. Deputado Eliomar Coelho, como vota? Voto favorável, deputada Tia Ju. Obrigado. Deputado Elton Cristo, como vota? Deputada enfermeira Rejane. Meu voto é favorável, presidente. Obrigada. Favorável, Cristo. Deputado Elton Cristo, favorável. Obrigada. Deputado Eurico Júnior. Deputado Eurico Júnior, deputado Fábio Silva, deputado Fábio Silva, deputado Felipe Soares, deputado Felipe Soares, deputado Felipe Pobel, deputado Felipe Pobel, deputado Flávio Serafim. Favorável. Favorável. Deputada Franciane Mota. Deputada Franciane Mota, como vota? Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Gustavo Schmidt. Gustavo Schmidt votou sim no grupo. Favorável. Deputado Jair Bittencourt. Deputado Jair Bittencourt, favorável. Deputado Jorge Felipe Neto, favorável. Deputado Léo Vieira, votou sim, favorável no grupo. Deputada Lucinha. Deputada Lucinha. Deputado Luiz Martins. Um minutinho, por favor, Tia Ju. O sim. Deputada Lucinha. Estou conseguindo. Sim. Isso. Deputado Luiz Martins. Vou votar favorável. Queria dar os parabéns ao Noel de Carvalho, que é um homem sério, competente, tem um passado, sempre um passado muito brilhante, um cara que devemos respeitar, trabalhou muito pelo nosso Estado. Então, estou muito alegre em votar em duas pessoas competentes, tanto o companheiro Noel de Carvalho, como também o nosso amigo Marcelo. Voto favorável.
Obrigada, deputado Lucinha. Deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, primeiro eu devo respeito aos mais velhos. É o primeiro motivo de eu votar no Noel de Carvalho. Segundo o deputado Noel de Carvalho, foi um deputado federal constituinte. Foi deputado estadual algumas vezes. Foi prefeito. Tem uma longa estrada. Sempre foi um democrata. Sabe ouvir os contraditórios. Tem a maturidade devida para exercer essa função tão difícil de ser corregedor da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Então, a maturidade, a trajetória, os princípios democráticos, o seu saber e a sua experiência o credenciam para essa função. E formará uma dupla muito boa com o corregedor substituto, o nosso Rodrigo Bacelar, intrépido e jovem advogado, que já mostrou a sua competência em diversas comissões, tanto de orçamento quanto de comissão de Constituição e Justiça. E, além do mais, fará uma aliança entre o Norte e o Sul, cujo ponto médio é a sede da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Então, estou aqui assinalando meu voto sim. Voto favorável, deputado Luiz Paulo. Deputado Marcelo Cabeleireiro. Deputado Marcelo Cabeleireiro. Deputado Marcelo do Seu Dino. Presidente, com certeza meu voto é favorável. Que o Noel seja uma pessoa, pela reputação dele, pelo que não tenho grandes amizades com ele, mas todos os colegas tiveram próximo dele, de mandatos passados, fala muito bem dele, e o meu voto com certeza é favorável, que Deus possa abençoá-lo nessa nova missão dele. Obrigado, deputado. Deputado Márcio Canella. Meu voto é favorável. Obrigada. Deputado Márcio Galberto. Deputado Márcio Galberto. Deputado Márcio Pacheco. Senhora secretária, eu teria vários motivos para votar favorável ao deputado Noel de Carvalho. Só a sua história, desde deputado constituinte, e todas as suas grandes, os seus grandes trabalhos na vida pública já o configuram como um parlamentar de envergadura para exercer não esse, não só esse, mas tantos outros cargos de importância. Como corregedor, não tenho dúvida, tem experiência, tem humildade, tem vida que precede a sua altura. Portanto, voto com muita certeza. E também pelo fato de que, na minha convivência com o deputado Noel, apesar de breve aqui no parlamento, uma pessoa competente, capaz, instruída e, obviamente, gentil, cordial, merece todo o nosso respeito. Portanto, voto com muito louvor ao deputado Noel Carvalho, corregedor da Casa. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Vinícius votou no grupo favorável. Deputada Marta Rocha. Deputada Marta Rocha. Boa tarde, deputada Tia Ju. Em primeiro lugar, eu quero registrar aqui a alegria de ver de volta a esse parlamento o deputado Noel de Carvalho. Pela sua trajetória política como parlamentar, como prefeito e, sobretudo, como secretário estadual de Educação. Acho que a Assembleia Legislativa ganha muito com a presença de Vossa Excelência. E eu não tenho a menor dúvida que todas as qualidades que nortearam a sua trajetória vão estar presentes no exercício desse cargo tão relevante. Por isso, meu voto é favorável. Deputado Max Lemos. Senhor presidente, senhora... Eu, deputada Tia, eu quero aqui manifestar, primeiro, a alegria de ver a candidatura do deputado Noel de Carvalho a essa função, pela experiência dele, e eu que conheço bem o deputado. Conheço o deputado há mais de 30 anos, eu ainda era muito jovem. Em 1988, eu tive a oportunidade de conhecer
o deputado Noel de Carvalho. De lá para cá, acompanhando a sua vida pública. Deputada... Sem som, Marcos. Voto favorável. Tive a oportunidade de conhecer toda a trajetória do deputado Noel de Carvalho. Além de ser do meu partido, do PSDB, e tem uma trajetória e a sua honradez fala alto. Portanto, meu voto é favorável. Deputada Mônica Francisco. Bom dia, presidenta. Boa tarde, na verdade. Boa, presidente e deputada Tiaju, secretariando os trabalhos. Boa tarde a todos e todas. O meu voto é favorável. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Pedro Ricardo. O deputado Noel de Carvalho votou sim? Não. Pedro Ricardo votou sim no grupo. Deputada Renata Souza. Deputada voto favorável, senhora presidenta. Ah, desculpa, eu não vi o deputado Noel de Carvalho, perdão, está no plenário e quer votar, fazer seu voto. Por gentileza, deputada. Deputada Renata Souza já consignado seu voto favorável. Deputado Noel de Carvalho. Favorável. Bem rápido. Deputado Noel de Carvalho, favorável. Deputado Renato Zaca. Votou favorável no grupo. Deputado Rodrigo Amorim. Favorável, senhora presidente. Favorável. Deputado Rodrigo Bacelar. Favorável, senhor presidente. Deputada Rosane Félix. Deputada Rosane Félix. Deputado Rosenberg. Rosane Félix votou favorável no grupo. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Rubens Bontempo. Eu queria não só votar favorável aos dois colegas, mas dizer que o Noel, ele é uma referência, não só para o parlamento, para todos vocês, mas para mim, pessoalmente, é muito gratificante. É uma pessoa que nos ensinou muito, que tem um acúmulo e uma estatura, né, que poucos políticos no estado do Rio de Janeiro conseguiram atingir. Então, Noel, forte abraço para você. Né, tudo de bom nessa missão, junto com o Rodrigo. Tenho certeza que o nosso parlamento está muito bem representado. Voto favorável. Favorável. Deputado Samuel Malafaia. Olá, eu voto também favorável. Noel de Carvalho é uma figura muito estimada, muito competente. Conheço ele desde o meu primeiro mandato. E no segundo, quando fui eleito, porque o corregedor era indicado pelo presidente da casa. Então, a partir do meu segundo mandato, a partir de 2010, passou a ser eleito. E naquela um outro candidato, e o Noel de Carvalho me apoiou. E sempre foi uma figura muito grande estimação e conhece bem as leis, muito apto a esse cargo. Parabéns, eu voto favorável também no outro que vai ser o substituto. Deputado Sérgio Fernandes. Deputado Sérgio Fernandes. Deputado Subtenente Bernardo. Presidenta Tiaju, meu voto é favorável. Obrigada. Deputada Tiaju, favorável. Deputado Valdo Ceasa, favorável no grupo. Deputado Valdo Ceasa. Deputado Valdeci da Saúde, favorável no grupo. Deputado Vandro Família, favorável também, votou no grupo. Deputado Valdec Carneiro. Deputado Valdec. Eu voto favoravelmente, sou favorável. Obrigado, deputado Wellington José. Deputado Wellington José. Eu voto favorável, Tiaju, presidente. Favorável. Deputada Zeidan. Favorável, presidente Tiaju. Favorável. Encerrada a votação. Eu queria pedir à deputada Tiaju para proceder à segunda chamada, por favor. Segunda chamada. É, deputada Adriana Baltazar, deputada, só os que não votaram, vou chamar. Deputada Alana Passos, favorável no grupo.
Deputado Anderson Alexandre. Deputado Anderson Alexandre. Deputado André Correia. André Correia. Deputado Átila Nunes. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputada Dani Monteiro. Deputado Daniel. Voto favorável. Favorável. Isso. Deputado Daniel Liberon. Favorável no grupo. Deputado Eurico Júnior. Favorável no grupo. Deputado Fábio Silva. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Pobel. Favorável no grupo. Deputada Franciane Mota. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Marcelo Cabeleireiro. Deputado Márcio Galberto. Favorável no grupo. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Miller. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Sérgio Fernandes. Não. Votou. Um instante, tia, por favor, que eu estou sendo informado que tem parlamentares ainda comparecendo via WhatsApp. Anderson Alexandre. Eu já tinha colocado ele, o Anderson Alexandre, do grupo. Eu contabilizei. Agora falta o Rosenberg Reis. Então, pelo grupo, votaram agora Rosenberg Reis, Giovanni Ratinho e Anderson Alexandre. Marcos Abraão. Qual Alexandre, presidente? Anderson. Anderson Alexandre. Votaram 61 parlamentares e 61 votos sim. Está eleito o nosso corregedor Noel de Carvalho. Peço à deputada Tia Ju para que possa proceder à chamada nominal para a votação do corregedor substituto. Desde já, aproveito para parabenizar nosso amigo Noel de Carvalho. Procedendo a chamada para o corregedor substituto. Marquinhos? Sim, não, e abstenção, né? Adriana Baltazar, deputada Adriana Baltazar. Favorável, presidente. Deputada Alana Passos. Favorável, presidente. Deputado Alexandre Freitas. Obrigado, tia Ju. Antes de mais nada, parabenizar o nosso corregedor e também tenho certeza que vou parabenizar o corregedor substituto, que tem a capacidade técnica que já foi posta à prova no seu relatório da comissão do impeachment e que certamente vai fazer um ótimo trabalho à frente da subcorregedoria. Deputada, obrigada, deputada. Deputada Alexandre Freitas. De novo, já votei. Ah, desculpa. Alexandre Knoploch, porque os dois são Alexandre. É deputado Alexandre Knoploch. Deputado Alexandre Knoploch. Ah, está aqui presente, favorável. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Anderson Alexandre, do corregedor substituto. Deputado Anderson Moraes. Anderson Moraes. Tia Ju, favorável, tia Ju. Obrigada. Deputado André Siciliano. Favorável. Deputado André Correia. Deputado André Correia. Deputado Átila Nunes. Deputado Bebeto.
Favorável, tia Ju. Obrigada. Deputado Brazão. Favorável no grupo. Deputado Carlos Macedo, aqui presente. Favorável. Deputado Carlos Mink. Presidente, tia Ju, eu voto favorável ao deputado Rodrigo Bacelar, que eu conheço do plenário, o excelente relatório do impeachment, e também meu companheiro da CCJ, sempre muito estudioso, muito sensato, e aproveito para prometer, tanto para o meu camarada Noel de Carvalho, quanto ao Rodrigo Bacelar, que eu pretendo me comportar muito bem, dá pouco trabalho. Boa sorte, Rodrigo Bacelar. Deputada Célia Jordão. Favorável. Deputado Charles Batista. Deputado... Favorável, presidente. Obrigada. Deputado Chico Machado. Deputado Chico Machado. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Coronel Salema. É favorável, parabenizando a ambos aí. É, quem votou foi o deputado Chiquinho da Mangueira? Não, não, Coronel Salema. Coronel Salema, Coronel favorável. Coronel Salema. Coronel Salema, favorável. Deputada Dani Monteiro. Deputado... Voto favorável, presidente. Favorável. Deputado Daniel Liberon. Favorável no grupo. Deputado delegado Carlos Augusto. Deputado Carlos Augusto. Deputado Dionísio Lins. Deputado Dionísio Lins. Favorável, senhora presidente, com louvor. Obrigado. Quero deixar registrado, ouviu, que a bela indicação desse causídico internacional, Rodrigo Bacelar, a quem eu respeito, um professor de direito que dá um show da sua competência de campos, emprestando seu talento ao Brasil. Voto sim ao doutor Rodrigo Bacelar, deputado atuante desse parlamento. Deputado doutor Deodalto. Voto favorável. Deputado Eliomar Coelho. Voto favorável, deputado Tia Ju. Obrigada. Deputado Elton Cristo. Favorável, Tia Ju. Deputada enfermeira Rejane. Voto favorável. Deputado Eurico Júnior. Votou sim no grupo. Deputado Eurico Júnior. Deputado Fábio Silva. Deputado Fábio Silva. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Pobel. Deputado Felipe Pobel. Deputado Flávio Serafini. Favorável. Deputada Franciane Mota. Deputada Franciane Mota. Deputada Giovanni Ratinho. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Gustavo Schmidt. Deputado Gustavo Schmidt. Deputado Jair Bittencourt. Favorável no grupo. Deputado Jorge Felipe Neto. Deputado Jorge Felipe Neto. Deputado Léo Vieira. Sim, no grupo. Deputada Lucinha. Deputada Lucinha. Eu queria votar favoravelmente, concordando com as palavras do deputado Playboy. Bacelar, um grande companheiro, vai fazer um excelente trabalho. Obrigada. Deputado Luiz Martins. Eu pensei em muito valor, pensei nisso. Deputado Luiz Martins. Favorável. Deputado Luiz Martins, favorável. Deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, voto sim no deputado Rodrigo Bacelar. Tem competência política e competência jurídica para exercer tal função. Eu voto sim, com bastante convicção do meu voto.
Deputado Marcelo Cabeleireiro. Favorável. Deputado Marcelo do Seu Dino. Deputado Marcelo do Seu Dino. Deputado Márcio Canella. Votou sim no grupo. Deputado Márcio Gualberto. Deputado Márcio Gualberto. Deputado Márcio Pacheco. Senhora secretária, eu voto sim com muita certeza de que o deputado Rodrigo Bacelar não é só um grande amigo, mas é um excelente parlamentar e, sem dúvida nenhuma, um dos mais preparados parlamentares dessa casa. Um grande jurista, o que eu tenho muito orgulho de trabalhar junto na CCJ, na Comissão de Orçamento, e tê-lo como um grande professor nessa área jurídica. Faz muito bem ocupar a posição de subcorregedor, deputado Rodrigo Bacelar. Tem meu voto com honra. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Vinícius. Deputado Marcos Vinícius. Deputada Marta Rocha. Deputada Marta Rocha. Eu quero dar meu voto favorável e dizer aqui que o deputado Rodrigo Bacelar, em muitos momentos, já demonstrou a sua capacidade, sua competência, o seu preparo para o desafio. Vale lembrar que, entre outras coisas, ele foi o relator do processo de impeachment. Então, um voto favorável, desejando boa sorte ao deputado Rodrigo Bacelar. Deputado Max Lemos. Deputado Max Lemos. Meu voto é favorável, deputado Rodrigo Bacelar. Tem vasta experiência, a dupla perfeita. Noel de Carvalho, Bacelar. Voto favorável. Deputada Mônica Francisco. Deputada Mônica Francisco. Sim, deputada Tia Ju. Eu quero ressaltar aqui, reforçando o que os colegas que me antecederam disseram sobre o deputado Bacelar. Tem sido uma grata experiência a relação com esse deputado tão sério, tão responsável e tão habilidoso, muito comprometido, e já considero um amigo, uma construção muito afetiva na Assembleia Legislativa. Então, não poderia deixar de dar o meu voto favorável a esse corregedor substituto, Rodrigo Bacelar. E parabéns ao deputado Noel pela eleição. Deputado Noel de Carvalho, como vota? Favorável. Obrigado, deputado. Deputado Pedro Ricardo. E voto na esperança de que ele possa me ensinar muito a cumprir bem essa tarefa que me foi atribuída agora, porque ele me parece uma pessoa muito preparada. Obrigado, deputado. Deputado Pedro Ricardo votou sim no grupo. Deputada Renata Souza. Favorável, senhora presidenta. Deputada Renato Zaca. Deputado Renato Zaca. Deputado Rodrigo Amorim. Presidente, tirar a dúvida, quem são os inscritos aí? As opções é Bacelar e quem mais? Só Bacelar. Ah, então não tem jeito, né, presidente? Tem que votar nele mesmo. Voto favorável. Brincadeiras à parte, com orgulho votar no deputado Rodrigo Bacelar. Rodrigo, voto em Rodrigo. Ele tem demonstrado muita capacidade técnica, um parceiro muito relevante aqui na Assembleia Legislativa. Então, com muito orgulho, voto na dupla Noel e Rodrigo Bacelar. Eu até pensei em me inscrever, deputado, mas quando vi os dois nomes, não dá para competir. Deputado Rodrigo Bacelar votou. Rodrigo Amorim votou sim. Rodrigo Bacelar. Voto sim, presidente. Deputada Rosane Félix. Pode. Votou sim no grupo. Deputado Rosenberg Reis. Votou favorável no grupo. Tia Jô. Pois não? Tem que consignar meu voto ao do Noel, primeiro, que eu votei. E o do Rodrigo Bacelar também. Está registrado sim. Aqui os dois votos do deputado Rosenberg Reis. Obrigado. Deputado Rubens Bontempo. Rodrigo, boa sorte para você nessa tua nova missão ao lado do Noel. Tenho certeza que a gente se sente muito representado, acolhido na
né, tendo você como corregedor substituto. Parabéns, né, voto favorável. Deputado Samuel Malafaia. Bela dupla, representando muito bem a ABERJ. Rodrigo Bacelar, preparadíssimo, voto favorável. Deputado Sérgio Fernandes. Votou favorável no grupo. Deputado Subtenente Bernardo. Voto favorável, minha presidente. Obrigada. Deputada Tia Ju, favorável. Deputado Valdo Ceasa. Deputado Valdo Ceasa. Deputado Valdeci da Saúde. Votou favorável no grupo. Deputado Vando Família. Deputado Vando Família. Deputado Valdeque Carneiro. Vando Família. Alô, deputado Vando Família. Presidente. Pode consignar seu voto. Pô, com certeza eu vou votar no meu ex-gordinho, né? Rodrigo Bacelar, meu voto é favorável. 100% favorável. Obrigada. Deputado Valdeque Carneiro. Deputada Tia Ju, eu voto favoravelmente. Deputado Wellington José. Deputado... Voto favorável, presidente. Favorável. Deputada Zeidan. Deputada Zeidan. Voto favorável, Tia Ju. Favorável. Vou efetuar... A presidência convida a deputada Tia Ju para proceder à segunda chamada. Segunda chamada. Deputado Anderson Alexandre. Favorável no grupo. Alexandre, está entrando ali nesse instante ali. Favorável pedir no grupo. Segurança para abrir lá, por favor. Plenária. Desculpa, tia. Deputado André Correia. Deputado Átila Nunes. Favorável no grupo. Deputado Chico Machado. Deputado favorável, deputado Chico Machado. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado delegado Carlos Augusto. Deputado Fábio Silva. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Pobel. Deputada Franciane Mota. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Gustavo Schmidt votou sim no grupo. Presidente, Giovanni Ratinho falando. Giovanni Ratinho, favorável. Obrigada, deputado Giovanni. Deputado Jorge Felipe Neto. Deputado Marcelo do Seu Dino. Deputado Márcio Gualberto. Marcelo Dino. Marcelo do Seu Dino. Voto favorável, com certeza. Marcelo é uma pessoa sensacional. Tenho certeza que fará um trabalho magnífico junto com o Noel. E que Deus abençoe os dois. Você é um amigo. Obrigada. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Vinícius. Favorável no grupo. Deputado Renato Zaca. Deputado Valdo Ceasa. Deputado Chiquinho da Mangueira acaba de votar no grupo. A 59. Presidência proclama o resultado, votaram 58 senhores parlamentares, 58 sim. 59. Perdão. 59. 59 parlamentares, então tem que atualizar o painel. 59 parlamentares, 59 sim. O subcorregedor foi eleito. Parabenizar os dois corregedores sub, rogar que Deus possa abençoá-lo, que a gente tenha uma tranquilidade para que vocês não precisem trabalhar. Mas, se for necessário, estarão aí de pé e à ordem. Nada mais a tratar na primeira sessão extraordinária do dia, a mesma está encerrada. Havendo número legal sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a segunda sessão extraordinária do dia 28 de abril de 2021. A presidência convida a deputada Marta Rocha a fazer a leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 89ª sessão extraordinária, que, iniciada às 12 horas e 6 minutos, encerrou-se às 13 horas e 9 minutos.
Lida e aprovada a ata, passa-se à ordem da segunda sessão extraordinária do dia. Anuncio, em regime de... E agradecer também a tia Ju por ter secretariado aqui a eleição. Obrigado, tia. Anuncio, em regime de urgência e discussão única, projeto de lei 3023 de 2020, de autoria dos deputados Valdec Carneiro, André Siciliano, Eleomar Coelho e Flávio Serafini, que autoriza a Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro a estabelecer parceria com a Universidade Federal do Rio de Janeiro, UFRJ, para a reabertura do Canecão na forma que menciono. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição, Justiça, de Cultura, de Educação, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle e Mesa Diretora. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição, Justiça... Questão de ordem, presidente. Deputado Márcio Pacheco. Questão de ordem, presidente. Já, já. Parecer pela constitucionalidade. Pela Comissão de Cultura... Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, eu, no mérito, eu voto favorável. Pela comissão de... Apresentei emendas, senhor presidente, porque eu acho que é um evento importante, a retomada do Canecão, a parceria com a Universidade Federal do Rio de Janeiro, mas tem uma discordância que a LERJ também seja gestora do empreendimento. A LERJ tem que ajudar a promover a cultura, etc, etc, mas não temos que entrar nessa fase de gestão consorciada com a universidade. Então, favorável. Ok. Pela Comissão de Educação, deputado Rubens Montempo. Parecer favorável. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Canella. Deputado Rodrigo Bacelar. Favorável, senhor presidente. Pela mesa diretora, deputado, deputada Tia Ju. Homenageá-la, porque ela esteve até agora. Voto favorável, senhor presidente. Com os pareceres emitidos em discussão. Não havendo quem queira... discutir, presidente. Presidente, questão de ordem. É, antes, porém, questão de ordem, deputado Valdec. Perdão, Valdec. Desculpe, André, é só porque eu acho que era importante ouvir também a Comissão de Ciência e Tecnologia, que se trata de uma parceria com a universidade. Me dá a Comissão de Ciência aí. Presidência, defere o pedido de Vossa Excelência. Me dá a Comissão de Ciência aí. Presidência, convido o deputado Rubens Bontempo. Senhor presidente, eu acompanho também o parecer, né, que foi emitido já pela CCJ favorável à parceria. Então, com os pareceres emitidos, em discussão, o deputado Alexandre Freitas. Presidente, que pese a boa intenção dos autores de querer transformar aquilo lá que está extremamente degradado ali no bairro de Botafogo e que precisa, sim, ter um endereçamento adequado, de preferência que fosse remetido novamente para a iniciativa privada, que antes lá existe uma casa de espetáculo que funcionava muito bem e... quando a universidade fez questão, ou seja, obviamente uma ala mais extremista da universidade, fez questão de encampar aquele empreendimento, a gente viu o resultado. Um local totalmente degradado e abandonado, e hoje a praça só serve de lixão dentro de uma área extremamente valorizada. É, como o próprio deputado Luiz Paulo disse, é bastante preocupante que a Assembleia adote uma posição de gestora de um bem público. É, ainda, obviamente, que a gente entenda que possa, sim, haver uma parceria para que retire do estado degradado que aquele empreendimento se encontra hoje. Porém, acredito que sequer a universidade ela é capaz de fazer essa gestão, porque é um bem da União, não é um bem que pertence ao patrimônio da universidade. Então, somente a União é que poderia dar alguma destinação àquele bem. Mas, enfim... É, acredito sim, o Novo, ele defende esse posicionamento,
o canecão ele deveria ser remetido à iniciativa privada, que é melhor, muito mais competente e muito mais eficiente para dar a correta destinação àquela casa de shows que muito alegrou o cidadão fluminense. Eu quero discutir, presidente. Deputado Eliomar Coelho. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, aqueles que nos assistem pela TV Alegre, aqueles que nos acompanham pelas redes sociais. Bom, eu quero inicialmente dizer o seguinte. Eu estive, participei da inauguração do Canecão. O Canecão foi durante muitos anos o celeiro de onde de lá saíam grandes nomes da nossa música popular brasileira. Grandes shows da música popular brasileira. Ou seja, o Canecão, o espaço que existia na cidade do Rio de Janeiro, onde se respirava a cultura. E essa cultura chegava a todos e a todas. De maneira que é importantíssimo este projeto que nós estamos votando. É um projeto que tenta colocar o Canecão novamente, não só restaurado, mas funcionando com sua dinâmica geradora de talentos do nosso mundo, de talentos para o nosso mundo das artes. Então, uma das coisas que eu tenho ouvido muito, né, é essa questão da competência do privado. Isso é uma grande balela, isso é uma grande mentira. Aliás, a degradação daquilo que é público por conta de uma ingerência e participação efetiva exatamente do lado privado. Quando quer se desmontar um bem público, quando quer se desmontar uma empresa pública, a primeira coisa que faz é exatamente todo um processo a ser encaminhado de desmonte daquilo que se pretende. E o desmonte conta com a parceria total, 100%, exatamente do lado privado. O lado privado não tem competência. Ela tem competência quando ela fica agarrada nas tetas do Estado. Aí, sim, é que apresenta a competência. A gente tem aí, inclusive, ontem mesmo, a gente discutiu a questão, ouvimos na intervenção do grande economista Mauro Osório, exatamente a questão dos incentivos fiscais. Os incentivos fiscais que é exatamente colocado nas mãos do privado para que realmente promova desenvolvimento, tem sido o resultado de um fracasso total e absoluto. De maneira que vamos acabar com esse negócio de sair aí cantando loas para a competência da iniciativa privada. O público sempre deu conta das suas responsabilidades, sempre desempenhou da melhor maneira possível suas funções, principalmente aquelas de promoção, no caso que nós estamos trabalhando exatamente na política pública da cultura. De maneira que, por conta disso tudo, esse projeto vai no sentido de tentar restaurar, de tentar fazer voltar aquilo que realmente é importante para a vida da cidade do Rio de Janeiro e do estado do Rio de Janeiro, né? Principalmente como celeiro, né? Celeiro, onde surgirá, com certeza, novos talentos para a nossa música e para as artes do nosso estado do Rio de Janeiro. Eram essas considerações que eu gostaria de fazer e aproveitando para solicitar o voto favorável exatamente a esse projeto. Obrigado, discutir, presidente. Obrigado, Eliomar, para discutir, deputado Valdec. Rapidamente, presidente André Siciliano, eu quero, em primeiro lugar, agradecer ao André,
ao Eliomar e ao Flávio, que se somaram conosco. Presidente, para discutir, Rodrigo Amorim. Posso continuar? Hélio Jordão também quer discutir, presidente. Estão inscritos. Rodrigo Amorim e Célia Jordão, em seguida do deputado Valdec. Por favor, Valdec. Obrigado. Bom, como eu dizia, presidente, eu quero, antes de mais nada, agradecer a Vossa Excelência, deputado André Ciliano, o deputado Eliomar Coelho, o deputado Flávio Serafini, que vocês se somaram comigo na construção desse projeto. Em segundo lugar, eu quero dizer que esse projeto tem referência numa coisa bacana que vem acontecendo na Assembleia Legislativa. Eu ontem, numa reunião de manhã, que nós fizemos sobre o novo regime de recuperação fiscal, eu afirmei e reafirmo que uma das marcas importantes da gestão do André na Assembleia foi justamente a criação da assessoria fiscal. E acho que tem outras marcas interessantes. Uma outra marca interessante tem sido um bom diálogo, uma boa cooperação que o Poder Legislativo vem estabelecendo com a comunidade científica fluminense. E esse projeto, portanto, se insere nessa lógica. Né? É mais uma agenda de cooperação positiva da Assembleia Legislativa do Estado com uma instituição importante da comunidade científica do Rio de Janeiro, que é a UFRJ. A ponderação do deputado Luiz Paulo, eu considero muito importante. Eu já venho conversando com a reitora Denise Carvalho e com sua equipe para aproveitar, já sabendo que o projeto teria emendas, até ele voltar na semana que vem, André, se for possível, que a gente possa adequar o texto, ajustar o texto, que eu acho que uma das preocupações é essa que o Luiz Paulo trouxe, que me parece pertinente. E a área integra o patrimônio da UFRJ, né? Isso não há dúvida. Por isso, eu acho que é um projeto importante e tem ainda, se for à frente, se prosperar, o simbolismo de contar com a nossa contribuição para devolver à sociedade um espaço, um lugar, que é uma das memórias vivas da cultura e da música brasileira, que é o Canecão. Por isso, eu peço aos deputados e deputadas o apoio. Vamos tentar aperfeiçoar o texto até o momento que ele retorne à pauta, mas, de qualquer maneira, me parece um marco importante de cooperação entre a Alerj e a comunidade científica do Estado, como eu disse, especialmente no campo da cultura, especialmente no campo da música popular brasileira. Obrigado. Deputado Rodrigo Amorim, meu parceiro no tombamento do Canecão. Desde tombamento. Senhor presidente, em primeiro lugar, dizer da satisfação de ter sido o autor do projeto de lei, junto com Vossa Excelência, que justamente destomba o Canecão no sentido de permitir que se possa fazer algo, dar uma destinação ali para aquela área. Lembrando que em 2019 eu estive no Canecão, acompanhado do deputado federal Daniel Silveira, e fizemos uma vistoria. E faço aqui um convite aos senhores deputados que, por favor, estejam lá no Canecão e vejam com seus próprios olhos o nível de degradação que aquilo se tornou fruto da incompetência, da inoperância da UFRJ. Então, presidente, da mesma maneira que eu tenho colocado aqui, como coloquei ao longo dessa semana, que justamente num período de pandemia estão passando abaixo da linha de visão, do campo de visão de muitos, inclusive deputados que se elegeram no campo conservador, estão passando projetos que são absolutamente antagônicos aos anseios da sociedade. Os projetos que são contra as instituições, projetos com pautas abomináveis, como passamos aqui ontem. Amanhã tem mais um projeto de lei para reconhecer como utilidade pública uma instituição que tem no seu estatuto como propósito a exaltação ao consumo de droga. Então, a gente não pode ficar inerte quanto a isso, presidente. Eu sei que a gente está no meio de uma pandemia, no meio de uma crise financeira sem precedente, mas a gente não pode utilizar esse momento como subterfúgio para lobos em pele de cordeiro fazerem a sua narrativa aqui e acabar passando muitas coisas que são absolutamente abomináveis. Falo isso sem medo de errar. O Canecão se transformou numa cracolândia. Está destruído, com pichações, uma imundice, consumo de droga naquele local, uma imundice lá dentro, pichações todas com viés ideológico, partidos políticos lá dentro, pichada na parede. Faço convite que todos os deputados estejam lá. Agora, evidentemente que a Assembleia tem trabalhado, fruto da austeridade de Vossa Excelência, presidente, no controle de gastos. A Assembleia tem cumprido o seu papel de cortar na própria carne, de economizar, e tem doado, devolvido, fruto da boa gestão da economia, para o orçamento do Estado,
e através de outros convênios também com a própria UFRJ, com a Fiocruz, é uma verdadeira fortuna que nós estamos economizando e é o poder que está dando exemplo. Agora, o que a gente não pode fazer, e aí, Valdec, é importante a discussão, deputado Valdec, porque não é um financiamento da Assembleia para fazer aquilo que a UFRJ destruiu. O Canecão era um patrimônio da cultura do Rio de Janeiro. Boa parte do acervo da cultura do Rio de Janeiro está lá jogado às traças. O deputado Luiz Paulo tem uma pilha de LPs, de discos, tem o acervo da nossa produção cultural ali. Tudo que o Canecão produziu ao longo desse tempo está lá se deteriorando, destruído, entregas baratas. Isso foi culpa da inoperância da UFRJ, que a gente não pode passar a mão e agora querer glorificar a inoperância e a incompetência dando dinheiro. Então, permite uma parte, deputado. Projeto, claro. Permite uma parte. E é bom lembrar que mais de uma... É bom lembrar que a UFRJ acabou de mostrar sua incompetência em gestão, botando fogo na sua, em mais um imóvel pertencente. Então, assim, o medo é que esse dinheiro que a LERJ vai dar para a UFRJ fazer a gestão sirva para um novo incêndio, para uma nova degradação, e o dinheiro que é do povo fluminense vai acabar indo para um ralo, dada a incompetência que a UFRJ tem em gerir imóveis. Quanto mais casas de espetáculos. Obrigado. Deputada Amorim, para concluir, por favor. Pode discutir, presidente. Já terminou, Amorim? Deputada Célia. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas deputados e deputadas. Eu gostaria também, né, de estar aqui manifestando a minha fala com a preocupação que também vem de encontro com aquilo que o deputado Luiz Paulo já pontuou, não é? Aqui o projeto de lei traz, não é, na sua mensagem, a questão do compartilhamento da gestão do espaço. Isso é muito preocupante. Discussão profunda, sem dúvida nenhuma. E que eu tive uma parceria. Rodrigo Amorim, está aberto o seu som. Por favor, Rodrigo. Desculpa, Célia, por favor. Para continuar, Célia. Pois não, presidente. Então, traz essa preocupação. O próprio deputado Valdec Carneiro, que também assina como coautor, né, já pontuou que, de fato, compete razão, né, a fala inicial do deputado Luiz Paulo, que também faço das suas palavras a minha. E essa questão do cofinanciamento, da recuperação do espaço do Canecão, embora ele tenha uma história cultural, inegável, né, na cidade do Rio de Janeiro, mas eu tenho para mim, né, na mesma linha que o deputado Rodrigo Amorim e o Alexandre Freitas colocaram, é que o espaço deveria ele ser, né, conduzido para a gestão da iniciativa privada, né? Acredito que a Alerj, com a sua competência à frente como presidente e a austeridade, né, tem colaborado com projetos importantíssimos no Estado, a exemplo, né, da parceria com a Fiocruz. E entendo que esse valor, ao invés de ser investido na recuperação do Canecão, ele poderia estar sendo direcionado, inclusive, para potencializar, né, o ensino, seja da própria UFRJ, como da UERJ, né, melhorando a condição e as suas propostas educacionais e pedagógicas aos jovens do nosso Estado. Eu acho que nós precisamos refletir um pouco mais sobre esse projeto. Eram essas as minhas palavras, presidente. Eu trago aqui a minha preocupação, até porque aqui não se fala o quanto que a Alerj poderia estar investindo nessa situação. É como que se nós estivéssemos assinando aqui um cheque em branco. Deputada Célia, me permite uma parte? Pois não, deputado. Esse projeto não é para definir valores mesmo. Não é o propósito dele. Esse projeto é para instituir uma cooperação. E o próprio texto diz que é possível que haja uma outra norma para definir essa questão. Não é propósito deste projeto falar de valores, falar de orçamento. Esse projeto apenas abre a possibilidade de uma cooperação
entre as duas instituições com vistas à recuperação do Canecão. Se vai ter, autoriza a LERJ, inclusive, a transferir recursos, se for o caso. Mas não será por essa lei, se ela for aprovada, que a LERJ fará isso. Se a LERJ decidir seguir essa trilha, ela vai ter que editar uma norma específica, como nós já fizemos em relação à Fiocruz, como nós já fizemos em relação ao Museu Nacional, para aprovar a transferência de recursos. Portanto, não é para dar cheque em branco para ninguém. Esse projeto não é para isso, não é para tratar de dinheiro. É para tratar da perspectiva de uma cooperação institucional. Apenas isso. Obrigado. Pois não, mas autoriza o cofinanciamento. Era essa a minha preocupação. Presidente, me escreve, por favor. Estão escritos. É, Flávio Serafini, deputada enfermeira. Flávio, por favor. Deputados e deputadas... Em primeiro lugar, eu quero falar da importância desse projeto, junto com o deputado Valdeque Carneiro, com Vossa Excelência Presidente e com o deputado Leomar Coelho. É o Canecão. O Canecão é um espaço cultural muito importante para o estado do Rio de Janeiro, uma grande referência musical e também um espaço com grande potencial de contribuir na formação de estudantes das diferentes áreas do estado do Rio de Janeiro. Acho que o objetivo desse projeto, de se desenhar algum tipo de parceria, é viabilizar a retomada daquele espaço e que ele tenha um papel, como teve historicamente, de ser uma casa de espetáculos das mais importantes da cultura no nosso país, e também tenha isso associado a um processo, a um projeto de formação de quadros na cultura, na música, na produção cultural, nas diferentes manifestações artísticas. É muito importante que a gente pense aquele espaço como um espaço público que seja constituído nesse sentido. E acho que esse projeto ele abre a possibilidade da LERJ, mais uma vez, atuar como vem atuando nos últimos anos, no sentido, de alguma forma, de compensar os graves ataques que as instituições federais de ensino, de ciência, de tecnologia têm sofrido. A gente sabe que já são aí muitos anos de corte de investimento nas universidades, de arrocho, que tem feito com que as universidades, muitas vezes, não tenham recursos nem para manutenção predial, que tem se refletido num acelerado processo de deterioração física dos espaços dessas universidades, inclusive desenvolvendo condições para que aconteçam tragédias como a que a gente já viu acontecer nos últimos tempos. Então, eu acho que com essa ação da LERJ, ela, como já tem atuado no sentido de fortalecer a ciência e tecnologia, fortalecer o Sistema Único de Saúde, fortalecer a cultura, fortalecer a nossa história, aliás, dá mais um passo nesse sentido sob a condução da presidência do deputado André Siciliano. Então, é muito importante esse projeto, estou muito feliz de fazer parte dele e acho que esse é um debate importante que a gente fazer aqui na LERJ. Acho que os outros deputados levantam questões que a gente pode aprofundar aqui ao longo do debate. O deputado Luiz Paulo já disse que fez emendas que vão propiciar, então, esse processo de debate. E a gente segue firme na defesa da cultura, na defesa de que a LERJ fortaleça a cultura do estado do Rio de Janeiro. Deputada, a enfermeira Regiane, por favor. Presidente, demais deputados, eu também escrevi primeiro parabenizar os autores desse projeto. Como já foi falado aqui, é um projeto que valoriza a cultura no nosso estado. Deputada enfermeira, mas... deputada enfermeira Regiane, por favor. Canecão, deputada enfermeira Regiane, deputada, seu som está chegando picado aqui. Pois não. Pediria a Vossa Excelência se a senhora puder parar o carro para falar, que está chegando bem falhado. Vamos tentar, inclusive agora mesmo está congelada a imagem. Vê se agora está melhorando. Vê se agora melhorou. Melhorou bem, graças a Deus. Bem. Enfermeira, congelou aqui.
Deputado, algum outro parlamentar que queira usar da palavra? Então, enfermeira, porque está ruim, está congelado. Parabenizar os autores, é um projeto, muito isso aqui deve ter aproveitado. Tá bom, presidente, eu só que expondo a gente quando existem deputados que defendem que o que é o bem público, que é de todos, seja passado por um poder de uma pessoa só, da iniciativa privada. Isso está errado. A iniciativa privada tem que pegar o espaço dela, o dinheiro dela, e não o dinheiro do que é público, dos equipamentos públicos, para ganhar dinheiro, para fazer fortuna, em cima do que é de todos. Então, aquele espaço do Canecão é de todos nós, e assim deve ficar, público. Obrigado, presidente. Deputada Renata, quer usar a palavra? Para discutir, deputada Renata. Aceito, senhor presidente. Aceito, sim, senhor. Acho que agradeço Vossa Excelência, porque estou aqui também costurando outras formas de resistência, né? E quando a gente fala de resistência, a gente está falando da cultura ter um papel fundamental e preponderante, como o Canecão exerce, como a própria UFRJ se constitui, em especial, senhor presidente, o projeto de Vossa Excelência, parceria com o deputado Valdeque Carneiro, também Eliomar Coelho e Flávio Serafini. Já digo aqui do meu lamento em não ter constituído aí nas coautorias desse projeto, mas se ainda houver oportunidade, eu também coloco à disposição meu nome para contribuir também com um projeto que traz um cerne tão fundamental quanto a cultura no estado do Rio de Janeiro, em especial nesse lugar ao lado da Praia Vermelha, ali onde já foi foco de cultura, mas também foco de resistência cultural. Eu acho que esses são elementos centrais para a gente pensar, enquanto a UFRJ, que é uma instituição de ensino de excelência, reconhecida no mundo inteiro. É importante também ter reconhecido o processo de sucateamento, o processo de inadequação ao investimento público e que, portanto, traz prejuízos para a ciência, para a tecnologia e para a manutenção dos prédios hoje em dia na UFRJ. Então, senhor presidente, dizer aqui do meu contentamento com esse projeto, da possibilidade de parceria da ALERJ, Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, que tem constituído um espaço importante no Rio de Janeiro em termos de versação sobre prioridades. E eu acho que prioridade é, sim, a gente manter um espaço cultural de tanta pujança, de tanta relevância para o estado do Rio de Janeiro como o Canecão. E nesse sentido, senhor presidente, fazer coro aqui com a tentativa de não só invisibilizar, como de tentar colocar sobre a gestão da UFRJ uma situação que vem há anos sendo consolidada, de retirada de qualquer orçamento que garanta ali a UFRJ manter os seus prédios de pé. Então, a gente viu aí os últimos acontecimentos, em especial no prédio da reitoria, que pegou fogo. Essa casa precisa ser solidária com a gestão da UFRJ, entendendo que não são os gestores que puseram fogo, foram a falta de investimento da infraestrutura, porque não tem dinheiro do governo federal que caiba ali para fazer aquilo que é essencial. Porque quando a gente fala de ciência e tecnologia, a gente está falando de soberania nacional. E hoje a gente tem um governo que despreza toda e qualquer possibilidade de reconhecer os espaços de saber, de ciência e tecnologia como espaços prioritários. E, no entanto, inviabilizam o orçamento dessas instituições, e a UFRJ foi muito precarizada nos últimos 2 anos com esse governo, porque retirou
volumosa expressão do orçamento da UFRJ, garantindo assim a tentativa de quebradeira das nossas universidades públicas, onde o ciência, conhecimento e pesquisa são fundamentais e importantes. Então, senhor presidente, não só reconhecer esse projeto de lei como fundamental, a gente já fez aqui algo essencial para o Estado do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro é hoje o Estado e a cidade, quando a gente pensa em termos de capital, onde agrega os maiores polos de produção do conhecimento, de produção científico. E essa casa precisa, sim, estar respaldando espaços de saber, de ciência e tecnologia, porque isso representa não só soberania, mas isso representa também possibilidade de superação das desigualdades com relação à educação, com relação ao ensino. Então, hoje a UFRJ e consolida esse espaço de excelência mundial e, portanto, esse projeto vai trazer uma possibilidade aí de reconhecimento de um espaço onde nós construímos propostas de políticas públicas também no que tange à ciência, no que tange ao ensino, mas também à própria cultura. Então, quero aqui parabenizar os autores e pedir aí, se for possível, ainda coautoria num excelente projeto que apresento. Obrigada, senhor presidente. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão. O presente proposta recebeu 11 emendas e retorna às comissões. Anuncio, em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 3750, de 21, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que determina a redução proporcional dos aluguéis de imóveis que tenham como destinação uma locação para casas de festas, bufês, empresas de formatura, entretenimento, férias e grandes palestras no Estado do Rio de Janeiro durante o plano de contingência do Covid-19. Pendente de pareceres das comissões de Justiça, de Saúde, de Economia, Indústria e Comércio, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Presidente, eu quero pedir a Vossa Excelência que remetesse à CCJ, porque há uma possível prejudicabilidade por conta de um parecer... Presidência, já defere pedido de Vossa Excelência. Obrigado. Presidência, chama a atenção dos presentes. Na quinta-feira passada, o deputado Flávio fez uma questão de ordem em relação ao horário de funcionamento. Então, queria consultar o plenário para que a gente possa restabelecer um novo horário. Sessão ordinária de 13 horas às 15 horas, expediente final de 15 a 16. Eu vou botar em votação. Se tiver algum voto contrário, eu não vou. Então, os senhores que aprovam nesse como estão, aprovado. Então, a partir do próximo mês de maio, o funcionamento da Assembleia se dará do plenário das 13 às 15. Em relação à questão de ordem do deputado Luiz Paulo, a sessão de amanhã será semipresencial no plenário do Palácio Tiradentes. Deixa eu dar uma... Deputado Luiz. Senhor presidente, eu queria que o senhor examinasse a hipótese de não somente amanhã, mas depois, no mês de maio, ser semipresencial, porque o índice de contaminação, segundo os jornais de hoje, caiu para 0,93. Então, que o senhor também examinasse essa hipótese, visto, né, que dá mais dinâmica ser uma sessão híbrida ao talante de cada parlamentar estar presente ou não, com todas as margens devidas de segurança. Deputado Luiz, você perdão, mas eu estava despachando aqui. Nenhuma pergunta, né? Eu falei o seguinte, presidente. É que eu desejo que essa decisão o senhor também a tome de maneira, sempre observando tudo que está acontecendo, para o mês de maio. Porque o sistema híbrido que o senhor já vinha adotando,
É um sistema que deixa que aqueles que desejem trabalhem de casa, mas aqueles que se estão à vontade de ir no parlamento vão. Mas com todos os cuidados devidos, visto que o índice de contaminação caiu para 0,93. Isto é, mantendo distanciamento, máscara, okay. tudo aquilo. Continua a mesma coisa, deputado. Há uma questão de ordem nesse sentido, presidente, se o senhor me permite. Boa tarde. Acho que acho muito pertinente a sinalização do deputado Luiz Paulo, mas acho que a gente precisa ressalvar, porque as pessoas não respeitam a quantidade de pessoas no elevador. Né? O deputado Flávio Serafini já fez aqui uma fala em relação a isso, a insegurança dos próprios servidores e funcionários da casa, que reclamam sobre isso. Então, as pessoas, e por vezes são deputados, em que as pessoas ficam constrangidas, né, e acuadas, não falam, né, pelo óbvio, né? Então, que respeitem o quantitativo de pessoas no elevador, né? E fica muito feio para a gente que é deputado ou deputada descumprir isso, né? Soa muito ruim, né, pessoalmente, como pessoa, soa como arrogante e como parlamentar, né? Como se pudéssemos abusar dessa condição para fazer o que quiséssemos. Então, só solicitar que seja ressalvada por Vossa Excelência e na casa, para que se tenha esse cuidado, pelo menos, né? Que se use máscara, que se mantenha o respeito ao quantitativo de pessoas no elevador, ao distanciamento. É o mínimo que a gente pode fazer. E a gente sabe que exemplo nesse sentido tem muita importância, porque a gente já tem muito exemplo ruim e a gente viu que o resultado disso são quase 400 mil mortes no Brasil. Nada. Anuncio. Perdão. Não temos a segunda. Nada mais a tratar na segunda sessão extraordinária, mesmo está encerrado. Presidente, então a questão de ordem não aconteceu, vamos continuar tudo como está, é isso? Sobre? A questão de ordem, senhor. Mas eu já entendi a sua decisão. A decisão que amanhã vamos ter presencial, resguardada sempre, as condicionantes de álcool, de temperatura, não tem questão de ordem. E passamos para 13, entre 13 e 15 horas. Já votamos, já passou. Ok, ok. E sempre semipresencial, não significa que eu vou estar todas as vezes aqui. Pelo contrário, gostei muito de ir lá para o estúdio. Aqui sempre vocês veem. Pela ordem, presidente. Deputado Samuel. Ficou ótimo, presidente. Parece pela cinema. Ordem. Presidente, pela ordem. Sim, Samuel. As sessões vão ser agora. Continua remota, sempre remota. A presidência poderá, daqui do plenário, fazer a sessão, como é o caso do dia de amanhã específico, que o deputado Luiz Paulo fez a questão de ordem ontem. Sim, presidente, mas é às 13 horas? Então, votamos e aprovamos de 13 às 15 horas, ordem do dia. Expediente final de 15 às 16. A partir de maio. A partir da próxima semana. Valeu, parabéns. Estava muito difícil meio-dia, porque esse horário é complicado. Okay. 13 horas já dá um refresco para a gente pensar se vai almoçar ou não. Amanhã. Meio-dia é horário de comidinha, presidente. Amanhã já comidinha. Continuamos tava no mesmo horário. Todo mundo sem comidinha. Ok. Alguma outra questão Obrigado. De ordem? Obrigado, Samuel. Nada mais a tratar na segunda sessão extraordinária, mesmo está encerrado. Havendo número legal e sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a sessão ordinária do dia 28 de abril de 21. Anuncio, em regime de urgência, em votação, em discussão única, projeto de lei 3563 de 21, de autoria do deputado Léo Vieira, que altera a lei 5.558, de 9 de outubro de 2009, que dispõe sobre as restrições à confecção, distribuição e comercialização de peças de uniformes distintivos e insígnias da Polícia Civil, Polícia Federal, Polícia Militar, Corpo de Bombeiro Militar, Departamento do Sistema Penitenciário, Guarda Municipal do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela constitucionalidade, com emenda de segurança pública e assunto de polícia, favorável com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça. Defesa Civil, favorável com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça. De Economia, Indústria e Comércio, favorável. De Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle,
Favorável. Relatores, deputado Márcio Pacheco, Coronel Salema, Subtenente Bernardo, Valdec Carneiro e Márcio Pacheco. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, de Defesa Civil, de Economia, Indústria e Comércio, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, às emendas de plenário. Para emitir parecer sobre as emendas de plenário, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, esse projeto, nós já havíamos falado sobre ele, porque o projeto do deputado Léo Vieira trata de um assunto muito importante que também o meu querido amigo deputado, nosso imperador de Madureira, deputado Dionísio Lins, tem também com a mesma preocupação e apresentou um projeto muito semelhante. Eu, a pedido, conversei com tanto com o deputado Léo Vieira e o deputado Dionísio Lins no intuito de que nós, no substitutivo, encontrássemos uma maneira de acolher as propostas apresentadas pelo deputado Dionísio Lins e que o deputado Léo Vieira também pudesse convidar o deputado Dionísio Lins para ser coautor, visto que o deputado Dionísio Lins, o projeto dele é posterior. Foi apresentado e deveria ser anexado. Enfim, eu tentei falar agora há pouco com o deputado Dionísio Lins e não consegui, para inclusive dizer a ele que nós conseguimos no texto do substitutivo fazer as acomodações. Então, meu parecer, senhor presidente, é favorável com subemendas, emendas 1, 2, 3 e 4, contrárias às demais emendas, concluindo o substitutivo, pedindo forma final de redação, agradecendo o deputado Léo Vieira e o deputado Dionísio Lins por terem alcançado a nosso pedido e por intercessão de Vossa Excelência um bom consenso nesse importante projeto. Pela Comissão de Segurança Pública, deputado delegado Carlos Augusto. Favorável, deputado Carlos Augusto. Pela Comissão de Defesa Civil, deputado Rosenberg Reis. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Subtenente Bernardo. Está sem som, Bernardo. Acompanha a CCJ. Tenente, vice-presidente da Comissão de Defesa Civil. Pela Comissão de Economia, deputado Valdec Carneiro. Senhor presidente, o projeto é importante. A deputada Marta Rocha fez 4 emendas que ajudam, aprimoram o projeto. Eu percebi que a CCJ aproveitou essas emendas, portanto, o parecer da Comissão de Economia acompanha o parecer da CCJ. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Canella. Deputado Rodrigo Bacelar. Deputado Rodrigo Bacelar. Deputado Márcio Pacheco. Favorável, presidente. Com os pareceres emitidos em votação substitutivo com forma final de redação da Comissão de Constituição e Justiça, senhores que aprovam, eles como estão aprovados. Anuncio o projeto de lei 3527 de 21, de autoria da deputada Tia Ju, que cria o selo Empresa Amiga da População em Situação de Rua, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro e das outras providências. Pendendo de pareceres das Comissões de Constituição e Justiça, de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, de Economia, Indústria e Comércio, e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Questão de ordem, presidente. Sim, deputada Mônica. Aguardo, presidente. Deputada Mônica, espera aí, Márcio. Obrigada, presidente. Só avocar o parecer da Comissão... Presidência defere pedido de Vossa Excelência. Deputado Márcio. Obrigada. Parecer pela constitucionalidade, presidente. Pela Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, deputada Dani Monteiro. Senhor presidente, o projeto é meritório. Saúdo a autora, a deputada Tia Ju, que é sempre muito vigilante da pauta das pessoas em situação de rua. Acredito que o projeto visa estabelecer, né, um incentivo a políticas públicas, a contratação de pessoas em situação de rua a partir do aferimento do selo. Isso estimula que essas pessoas sejam integradas na sociedade e tenham direito humano garantido à renda e ao trabalho. Portanto, o parecer da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos é favorável ao projeto. Pela Comissão de Economia, deputado Valdec Carneiro. Deputado André Ciliano, antes de dar o parecer, queria solicitar a Vossa Excelência o seguinte:
Existe o projeto de lei 411-A da deputada Tânia Rodrigues e também de minha autoria, que institui a política estadual para a população em situação de rua. Não se confunde com esse projeto, não é isso que eu estou falando. Esse projeto já veio à pauta, recebeu 12 emendas, queria pedir a Vossa Excelência que pudesse oportunamente colocá-lo na pauta novamente, que é um tema importante, e contou com a participação da deputada Tânia Rodrigues, que é uma veterana companheira nossa aqui. Então, só que é o projeto 411-A de 2015. Quanto ao projeto da Tia Ju, eu endosso a manifestação da deputada Dani Monteiro, importante projeto, meritório, o parecer é favorável. Para emitir parecer pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Pacheco. Favorável. Pela Comissão de Trabalho, deputada Mônica Francisco. Parabenizar a Tia Ju pelo excelente projeto, né? Reforçando a fala dos colegas que me antecederam, importante esse olhar atento à população em situação de rua, cada vez maior aqui na cidade do Rio de Janeiro, mas não é só, mas aqui na capital a gente percebe o agravamento desse processo, o aumento de famílias em situação de rua e muitos profissionais capacitados que precisam de um olhar mais atento em relação a isso e a toda a sociedade. Parabéns por essa iniciativa e pela Assembleia Legislativa por aprovar esse projeto, eu tenho certeza. Nosso parecer da Comissão de Trabalho é favorável com emendas. Não havendo mais comissões para emitir pareceres, em discussão. Não havendo quem queira discutir... Para discutir, presidente. Tia, eu pediria que pudesse ser muito rápido, que estamos 5 minutos para terminar, e eu queria chamar a atenção de todo o plenário que estamos... Eu quero fazer uma coisa aqui, quero que o Márcio Pacheco esteja no plenário. Eu quero falar uma coisa muito grave. Então, quero a atenção de todos aqui. Então, por favor, tia, bem breve. Breve, senhor presidente. Serei breve. Não podia me furtar de estar falando, ainda que rapidamente, sobre esse projeto. Todos sabem, é do conhecimento de todos, que eu fui secretária de Assistência Social e Direitos Humanos e do município do Rio. Estive muito próxima dessa população e também tive ali o apoio de muitos empresários, instituições que abriram portas de emprego para essa população mais vulnerável, que a população acolhida em situação de rua. E eu percebi que essas empresas continuam no anonimato, do que elas não têm feito um favor, até mesmo a maioria deles deixava bem claro isso, mas faziam com satisfação. E todos esses parceiros foram aqueles que vieram nos ajudar esta população no momento do início lá da pandemia e acabaram encontrando quadros ali que puderam ser aproveitados nas suas empresas. E aí, por que não criar um selo de incentivo para estimular essas empresas, também tirar elas da invisibilidade, estimular outras empresas a abrir portas de emprego e de renda para essa população que precisa retomar imediatamente a sua autonomia. Porque o objetivo do acolhimento não é institucionalizar para sempre essa população, mas dar-lhes a ele o direito de retomar as suas vidas e ter a sua autonomia garantida. Então, esse selo vem com essa visão. Quero agradecer muito aos meus pares. Pedir aí ao deputado Márcio Pacheco, que é presidente da Comissão aí de Constituição e Justiça. O projeto recebeu algumas emendas, presidente. Se pudesse já incorporar essas emendas, eu agradeceria para que o projeto tivesse celeridade, porque o mais rápido possível a gente possa estar o governo sancionando e a gente já buscar a começar a implementação desse projeto para que a população em situação de rua, que já começa a vibrar esperançosamente, foi uma construção, um pensamento que nós fizemos junto com eles, e eu tenho um carinho muito grande por essa população. Seria muito bom a gente ver esse projeto se efetivando e a gente ver diversos desses que outrora estavam nas ruas com a sua vida e sua autonomia resgatados. Para mim, é uma imensa alegria e agradeço muito a Vossa Excelência por acatar e trazer esse projeto à pauta e colocá-lo na pauta com a urgência que ele merece, porque nós estamos vendo um agravamento muito grande dessa população na rua e a gente precisa, de fato, resgatar a cidadania dessa população. Obrigado a todos os meus pares e obrigado, presidente, também muito sensível à pauta dos vulneráveis.
Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, o projeto recebeu 3 emendas e retorna à pauta na próxima semana. Nós temos mais 2 projetos e o tempo regulamentar está no final. Então, pediria, pudéssemos ser breve, para que a gente, que eu quero falar ao final da sessão. Anuncio, em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido, projeto de lei 979-A de 19, de autoria da deputada enfermeira Rejane, que autoriza o Poder Executivo a implantar a Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher, DEAN, no município de Resende. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai ao autógrafo. Anuncio, em segunda discussão, projeto de lei 2655-2017, de autoria do deputado Paulo Ramos. Paulo Ramos, que autoriza o Poder Executivo a consignar nos registros da Polícia Militar, do Bombeiro Militar, que passam para inatividade ou posto ou ainda a graduação correspondente aos proventos que recebem. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão aprovados, vai ao autógrafo. Nada mais a tratar na ordem do dia, a presidência chama a atenção, senhores parlamentares, especial do líder do governo. Bem, eu estou recebendo telefonema desde o dia de ontem, inclusive de ameaças pessoais. Hoje eu já recebi vários deputados reclamando que, inclusive, o próprio governador tem ligado e fazendo ameaças. Quero dizer ao deputado Márcio Pacheco que nem o governador afastado fez isso. Nem o governador afastado ligou para deputado ameaçando. Então, isso não fica bem, não acaba bem, a gente já viu isso aqui. O parlamento é um poder autônomo, independente, tem ajudado muito, muito, muito o executivo. Vamos continuar ajudando, mas eu represento o parlamento, não vou permitir ameaças. Deputados federais ligando para deputado, senadores ligando para deputado. Nós estamos defendendo o Estado do Rio de Janeiro. Tiveram todo o tempo possível de fazer o regime de recuperação, de tratar o Rio de Janeiro como deve ser tratado. O governador não está de ingênuo nisso. Quando, em março, eu descobri que o Estado estava pagando o serviço da dívida, eu liguei para ele e disse, sem assinatura de regime de recuperação, não tem venda de SEDAI. Eu vou fazer uma PEC ou um PDL, vou estudar o que vai ser, e vou apresentar ao plenário. Sem regime, não tem venda da SEDAI. Ele não está enganado disso. Parabéns, ótimo. Não está enganado. Hoje o Estado parou de pagar na última quinta-feira por decisão do STF. Pagou 1,2 bilhões sem poder. O Estado está no regime graças ao ministro Fux, que em dezembro concedeu uma liminar. Porque se dependesse do senhor Paulo Guedes, o Rio já estaria atrasando os seus pagamentos com contas bloqueadas. E aí vem uma regulamentação, porque nós botamos para votar o PDL. É impossível a área de segurança pública ficar anos e anos sem aumento. É impossível educação sem aumento, é impossível saúde sem aumento, sem contratação. Então, eu faço a defesa do parlamento, os parlamentares são livres para votar a favor, contra ou abstenção, mas ameaça aqui eu não vou permitir. Então, estou dizendo isso, deputado Márcio Pacheco, que Vossa Excelência é o líder do governo. Me permite a Vossa palavra, Excelência mas... é testemunha de quanto a gente defende aqui o governo, não o governador. Já chamamos trabalhos à ordem um dia depois, para voltar à matéria, para garantir a arrecadação. Então, o parlamento não faltou ao executivo.
E não é de agora, não. Foi em 16, em 17, em 18, 19, 20. Então, enquanto eu estiver aqui, não vou aceitar ameaça a qualquer parlamentar, quer seja da situação ou da oposição. Foi assim quando, lá em 2019, o então governador quis, numa bravata, dizer que ia caçar o mandato da deputada Renata Souza. Então, nós temos aqui os nossos compromissos com quem nos votou e nos colocou aqui. Enquanto eu for parlamentar, enquanto eu for o representante do conjunto dos parlamentares, não vou aceitar ameaças. Então, fica aí esse recado, deputado Márcio. Eu quero falar diretamente para o seu governador. Deputado Márcio, em seguida vamos passar para o expediente final. Obrigado. Senhor presidente, deputado André Ciliano, a quem tenho não só uma alegria de estabelecer com Vossa Excelência, meu irmão, meu amigo, há muito tempo, uma sincera, fiel e cordial relação. Eu queria dizer a Vossa Excelência que, no momento em que Vossa Excelência traz ao plenário essa fala de que o governador Cláudio Castro, em exercício, liga aos parlamentares para fazer ameaça, não tem outra coisa senão a fazer, dizer que não corroboro com a fala de Vossa Excelência, a quem eu tenho profunda admiração, repito, e respeito. O governador Cláudio Castro, para quem o conhece pessoalmente, sabe que não é do seu feitio, não é da sua personalidade, não é da sua disciplina e não é do seu aprendizado político tal ação. O governador Cláudio Castro é talvez uma das pessoas mais cordatas e preparadas para o trato político que eu conheço e pude tratar em toda a minha vida, inclusive por ter trabalhado efetivamente ao seu lado durante muitos anos, presidente. Com quem eu tenho certeza que nem com a oposição mais extrema ele teria qualquer tipo de postura. Não faria isso porque, em primeiro lugar, ele não deputado tem esta... Deputado Márcio, Vossa Excelência está dizendo que eu estou mentindo, que ele não ameaçou parlamentar, não? Presidente, o senhor... Vossa Excelência está dizendo que ele não ameaçou parlamentar? Dizendo, senhor presidente, que o governador Cláudio Castro não ameaça parlamentares. Ah, não, não, mas... Vossa Excelência está dizendo que o governador não ameaçou parlamentar, sim ou não? Isso é o que eu quero... Não, ele não ameaçou nenhum parlamentar. Ah, não? Não ameaçou? Não, senhor presidente, eu não estou... Ele não ameaçou? Você quer que eu dê o nome dele aqui? Presidente, Vossa Excelência... Eu, deputado Márcio, olha para mim, deputado Márcio. Deputado Márcio, deputado Márcio, deputado Márcio, eu renuncio o meu mandato aqui e eu quero que Vossa Excelência renuncie o seu, se ele não ameaçou. Eu quero a palavra de Vossa Excelência agora. Se Vossa Excelência vai renunciar o mandato, eu renuncio o meu, se ele não ameaçou parlamentar. Ameaçou parlamentar, senhor presidente? Vossa Excelência está dizendo que eu estou mentindo, sim ou não? Disse que o senhor está mentindo, senhor presidente. Eu estou mentindo? Eu não... Vossa Excelência renuncia o mandato de Vossa Excelência? Senhor presidente, o senhor, Vossa Excelência está levando não, o não estou levando, não. Não estou levando, não. Estou dizendo que eu não vou aceitar ninguém ligando para parlamentar, qualquer que seja, de oposição ou situação, para ameaçar. Presidente, eu concordo, aliás, eu quero ir além. Então, nem, senhor presidente... Então, não diga que ele não falou, porque se Vossa Excelência o ensinou, não ensinou direito. Senhor presidente, eu não preciso ensinar nada ao governador. E o senhor me permita dizer, nenhum tipo de ameaça, sob nenhuma esfera, deve ser feita numa relação tão montada no diálogo como tem sido feito desde o início. Vossa Excelência subiu o tom agora e me surpreende, porque em nenhum momento, nós levamos nessa toada essa discussão. Eu conversei com Vossa Excelência sobre este tema do PDL por diversas vezes. Não há divergências aqui de questões técnicas. Divergências são técnicas, Vossa Excelência tem uma ponderação, o governo tem outra. Não há nenhum problema nisso. O que Vossa Excelência traz é que
parlamentares estão, o seu, Vossa Excelência traz, o governador ligou ameaçando parlamentares. Eu digo a Vossa Excelência, não é o perfil do governador Cláudio Castro, não é a postura do governador Cláudio, em exercício Cláudio Castro. Em nenhum momento disse que Vossa Excelência mentiu. O que eu estou dizendo é que não é a postura do governador Cláudio Castro. Eu desconheço firmemente este processo. Em nenhum momento, como líder de governo, recebi orientação para, em nome do governador Cláudio Castro, ou ele mesmo, para ameaçar parlamentares. Então, o que eu quero dizer a Vossa Excelência, que me concedeu a palavra, é que, em primeiro lugar, não há, de minha parte, de longe dizer a Vossa Excelência que a postura do governo é ameaçar alguém, de maneira nenhuma. Pelo contrário, o nosso entendimento foi buscar consenso desde o início, dizendo a Vossa Excelência, inclusive, lhe propondo um encaminhamento para que nós, em nenhum momento, tivéssemos nenhum tipo de desavença. Isso foi público. Mas Vossa Excelência, para minha surpresa, trouxe uma questão nova. Eu não estou aqui... Agora, não há... Questão de ordem, presidente. Já terminou, o expediente já terminou, eu não vou abrir a discussão. Não vou conceder ninguém, chamei a atenção do deputado Márcio. Vamos passar para o expediente final. E o Luiz Paulo quer falar, não vai ter, como o deputado Rodrigo não vai ter. Eu não ameacei, nem eu, nem o governo. Eu vou passar para o expediente final, quem está inscrito poderá usar da palavra. As pessoas precisam saber a verdade, senhor presidente. O senhor me perdoe, mas Vossa Excelência está errado. Estou errado, senhor. Estou errado em ter confiado em Vossa Excelência. É por isso que eu estou errado. Deputado Márcio, para encerrar, deputado Márcio, para encerrar, deputado Márcio. Presidente, a questão de ordem, presidente. O parlamento é Vossa Excelência. Presidente, a questão de ordem. Não tem questão de ordem, está encerrado. Está encerrada. Está encerrada. Passa o seu expediente final. Primeiro orador, deputado Luiz Paulo. Eu quero me inscrever no expediente final. Deputada Lucinha está inscrita no expediente final. É Leomar Coelho. É Luiz também, Paulo. Presidente. Rodrigo Amorim, presidente. Não pode mentir. Presidente, questão de ordem, presidente. Já terminou a questão de ordem, deputado Rodrigo. Presidente, questão de ordem. Estão inscritos para usar a palavra o deputado Luiz Paulo. Em seguida, o deputado Eliomar e agora a Lucinha. Se Vossa Excelência quiser se inscrever, deputado Rodrigo. Eu também, Rodrigo. Presidente, que no bloco. Ok. Renata Souza, senhor presidente, por favor. Luiz Paulo, Eliomar, deputado Rodrigo Amorim, Kinoplock. Eu pediria à deputada Tia Ju, se estiver no plenário não, virtual. Deputado Léo Vieira quer se inscrever também, presidente. Deputado Léo Vieira. Só isso. Deputado Luiz Paulo, por favor, com a palavra. Eu pediria à deputada Marta Rocha para que possa conduzir a presidência. Eu tenho um compromisso e boa tarde a todas e a todos. Senhora... Deputado Luiz Paulo, pois não. Só uma observação, nós temos 6 inscritos e temos apenas 50 minutos de tempo para encerrar o expediente final. Então, na tentativa de garantir a fala de todos, eu queria fazer um acordo de procedimento aqui para que o prazo não ultrapasse a 7 minutos para dar chance a todos poderem falar. Então, o primeiro orador inscrito é o deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência tem 7 minutos para a sua manifestação. Senhora Presidenta, pela ordem. Eu lhe inscrevi, senhora... deputada Renata, eu lhe inscrevi. Eu vi que qual a senhora... Qual é a ordem? Qual é a sequência, por favor? Dos deputados inscritos? Luiz Paulo, Eliomar, Lucinha, Kinoplock, Renata Souza e Léo Vieira. Obrigada, senhora presidenta. Senhora presidente, senhoras e senhores deputados, estou nessa casa há 18 anos e 3 meses. Durante esse período,
estive sempre na oposição. Presidente, Rodrigo Amorim, presidente. Rodrigo Amorim, presidente. Senhora presidente, garante minha palavra, por favor. Vou escrever, deputado Rodrigo Amorim, pode deixar. Repetindo, senhora presidente, estou nessa casa há 18 anos e 3 meses, sempre na oposição, já vivi momentos os mais difíceis possíveis. Vossa Excelência esteve ao meu lado durante muitas vezes, inclusive trabalhando com a Assembleia Legislativa cercada, na linguagem popular, um tiro, porrada e bomba, quase cotidianamente. Assisti essa casa ser invadida, ser depetrada. E votamos sempre de forma independente. Nenhum governador, nenhum secretário de Estado, em nenhuma época, pelo menos em relação à minha pessoa, me procurou para me fazer qualquer tipo de ameaça. Qualquer tipo. Até porque nunca fui dependente de governo nenhum. E estou entendendo que a ameaça aí será cortar cargos no governo. Estou entendendo só isso, para simplificar. Esta não é uma relação democrática, justa e correta que o Poder Executivo, ainda mais o governador, tenha com o Parlamento Fluminense. A votação de amanhã é uma votação muito dura, muito difícil, e eu estarei entre aqueles estarei votando pela aprovação do projeto de decreto legislativo do deputado André Siciliano, porque tem ele razão. Não dá para fazer a concessão da SEDAI à iniciativa privada em momento nenhum, muito menos sem que a gente tenha assinado o regime de recuperação fiscal. Esse tema, deputada Marta Rocha, passou a ser não um tema do Estado do Rio de Janeiro, passou a ser um tema nacional, porque a SEDAI passou a ser a joia da coroa do ministro Paulo Guedes, para ele dizer às elites, no sentido, entre aspas, brasileiras, de que ele continua um privatista neoliberal derivado dos Chicago Boys que atuaram lá no Chile na ditadura de Pinochet. Então, o assunto passou a ter outra envergadura no campo político. E no campo político, senhora presidente, eu acho que o Parlamento Fluminense vai dar um não à concessão da SEDAI à iniciativa privada, porque o Parlamento Fluminense ele não vai se render a qualquer tipo de ameaça, e muito menos aos anseios de um ministro de Economia que está nos estertores, que não consegue nem ter um mínimo conhecimento do que são relações internacionais, que acusa, sem nenhuma prova, sem nenhuma substância, que a China deu origem ao vírus do Covid-19 e que, concomitantemente, diz que a vacina da Pfizer americana é melhor do que a chinesa. Não é ele infectologista, não entende nada de vacina. E de economia, entende também muito pouco, só tem uma visão de antólios. Esqueceu que a Pfizer, ela botou a vacina no mercado devido à tecnologia da BioNTech,
que é um casal de alemães. Então, ele negou tudo e depois volta atrás. Então, politizou-se uma concessão à iniciativa privada, que eu sou contra, mas que estava no âmbito do Estado do Rio de Janeiro e foi o alto âmbito nacional. Porque assim só se justifica, como disse o deputado André Siciliano, deputados federais, senador, fazer contato com deputados para pedir voto. Isso não aconteceu nos períodos mais duros das nossas votações, deputada Marta Rocha. Então, eu já sei que a senhora vai dizer... Para encerrar. Então, encerrando, atendendo ao comando de Vossa Excelência, eu diria que essa questão levantada pelo deputado André Siciliano tem que ser trazida à tona, porque tem que haver, como diz a Constituição da República, independência e harmonia entre os poderes, e não um litígio que não seja o litígio do parlamento. Muito obrigado, senhora presidente. Agradecendo ao deputado Guspau, deputado Eliomar, Vossa Excelência tem 6 minutos, porque aumentou o número de inscritos, por favor, para que todos possam se manifestar. Deputado Eliomar, não estamos lhe ouvindo. Deputado Eliomar, não estamos lhe ouvindo. Não estamos lhe ouvindo. Não estamos lhe ouvindo, deputado Eliomar. Não estamos lhe ouvindo. Está me ouvindo agora? Agora sim. Vossa Excelência tem 6 minutos, considerando o número que aumentou o número de inscritos, por favor. Muito obrigada. Pois não, presidente. Bom, eu sinceramente quero começar... Vou eliminar a minha forma de iniciar. Já vou entrar no assunto direto. Eu realmente fico preocupado com o que está acontecendo. Né? Quer dizer, esse final da sessão de hoje, realmente, olha que isso daí eu também nunca tinha assistido e eu tenho muito tempo de parlamento. Não é de hoje que eu estou no parlamento. A gente sabe perfeitamente, entendemos, quer dizer, que o parlamento ele defende a sociedade, a participação, ele é constituído, formado, exatamente por representações da sociedade como um todo. E é claro que os interesses da sociedade como um todo não são os mesmos. São interesses que, às vezes, convergem, mas provavelmente, na maioria das vezes, divergem os interesses, principalmente os interesses poderosos, os interesses econômicos, que entendem ter o poder de interferir o tempo todo naquilo que é público, naquilo que é de todos. Exatamente para deixar aquilo que é de todos e passar exatamente para a mão deles e dos interesses econômicos. Essa é que é a realidade. Então, é uma queda de braço que nós estamos assistindo. E vamos continuar assistindo ainda por muito tempo. Eu sempre falo, quando veio a primeira proposta apresentada à Assembleia Legislativa, que significava adesão do Estado do Rio de Janeiro ao regime de recuperação fiscal, a primeira vez que isso foi colocado numa reunião do Colégio de Líderes, de forma muito clara, não existia, por exemplo, essa história da SEDAI. Não existia. Não existia. Então, aquilo dali, houve toda uma discussão no Colégio de Líderes, inclusive questionando várias partes da proposta apresentada, né? E aquilo dali, inclusive, foi retirado para se trabalhar exatamente aquilo que estava sendo dado como contribuição do Legislativo do Estado do Rio de Janeiro. A segunda vez que vem a para os deputados no colégio, na reunião do Colégio de Líderes, aí estava constando a SEDAI. Quer dizer, a SEDAI constando por interferências exatamente de interesses que não eram os interesses da população, os interesses da sociedade como um todo. E é claro que isso daí vai para lá, vem para cá e nós defendendo.
essa Assembleia Legislativa já aprovou por unanimidade exatamente a não privatização da empresa SEDAI. Nós sabemos a importância, nós sabemos que a privatização da SEDAI está indo na contramão de centenas de cidades, de estados e de outros países que já fizeram a privatização e teve que voltar atrás, porque não deu certo. Está comprovado que não dá certo a privatização de um sistema de saneamento básico. Saneamento básico significa, não é só abastecimento de água, é abastecimento de água, é escoamento do esgoto sanitário, é o escoamento das águas por conta das precipitações pluviométricas, ou seja, das chuvas torrenciais que caem, ou seja, tudo isso daí. Então, eu queria dizer que nós temos que baixar um pouco a bola, entendeu? Aqueles que defendem os interesses e que passam a defesa desses interesses exatamente de forma civilizada, respeitando opiniões divergentes, para ver se a gente avança e o avanço nosso que nós queremos é exatamente a defesa do Estado do Rio de Janeiro. Todo mundo fala em recuperação do Estado do Rio de Janeiro. A recuperação do Estado do Rio de Janeiro, ela passa pela sua recuperação econômica. A sua recuperação econômica, como é que nós temos a empresa única que dá lucro? Então, a gente vai entregar isso aí para a iniciativa privada, a troco de quê? A troco de quê? É isso que a gente tem que deixar muito claro. Então, são essas minhas considerações, nobre deputada, e amanhã a gente desdobra exatamente este assunto. Obrigada, deputado Eliomar. Próximo orador inscrito é a deputada Lucinha. Deputada Lucinha. Bem, boa tarde a todos. Está me ouvindo, Marta? Bom, Vossa Excelência tem 6 minutos. Obrigado, Marta. A inicial da fala do deputado Luiz Paulo, tanto o deputado Luiz Paulo quanto eu, nós nunca fizemos parte da base do governo. Então, nós nunca tivemos nenhuma preocupação de votar dentro do plenário matérias que são de interesse da sociedade, votar de acordo com a nossa consciência. Mas a minha preocupação hoje, deputada Marta, foi porque eu vi que o deputado André Cilena, nosso presidente, ele estava muito exaltado no final, em determinado momento colocou em xeque qual é o papel do governador. O papel do governador é trabalhar o conjunto de deputados na casa para votar de acordo com o que cada deputado acha que é viável. Eu não acredito, até queria falar isso pessoalmente para o deputado André Cilena, se o governador está ameaçando deputado, vai acontecer o que aconteceu 2 anos atrás, que eu me recordo, teve uma votação simbólica, que na época um secretário chamado Tristão dizia que a Assembleia Legislativa não valia de nada e que o deputado André Cilena só tinha 3 deputados com ele. O resto estava tudo acordado. E nós mostramos para ele, na época secretário, que nós derrubamos um veto do governador em cima de um projeto do deputado Luiz Paulo. Então, nós temos que ter muita tranquilidade. Essa questão da privatização da SEDAI, da concessão da SEDAI, essa que é a questão de fundo, é aquilo que o governo federal deseja, que o ministro Paulo Guedes deseja, que é a questão da privatização da SEDAI. Isso nós não podemos aceitar, porque nós não estamos fazendo moeda de troca. A Assembleia já tinha se posicionado lá atrás contra a privatização da SEDAI. Eu queria deixar claro para os meus pares que eu não acredito que o governador chegue a esse ponto. Mas como o deputado André Cilena colocou com muita clareza, e eu confio no presidente do nosso parlamento, que existiu esse tipo de pressão, que essa questão venha realmente a ser esclarecida. Porque a todo momento, eu me recordo, que o deputado André Cilena tentou ajudar o governo do Estado em matérias polêmicas, votando matérias até que eram bastante polêmicas, às vezes até se discutiam plenamente, para tentar ajudar o governo do Estado de Janeiro sair do buraco. E foi através da Assembleia Legislativa que nós conseguimos liberar recursos para a Fiocruz, conseguimos liberar recursos para a área da saúde, para tentar melhorar a situação do povo do nosso Estado. Então, é uma situação delicada, porque nós ainda não assinamos ainda o regime de recuperação fiscal. Foi colocado muito bem pelo deputado Luiz Paulo a questão do deputado Fux. Então, esse momento que nós estamos vivenciando é um momento grave. Eu acho que nós temos que ter cautela. Eu acho que o governador se está tentando, de alguma forma, se posicionar contra os interesses do parlamento, tentando, de alguma forma, submeter deputados que são da base dele para
terem que votar de acordo com os interesses do governador, acho que ele está agindo errado. Eu conheço o governador superficialmente, inclusive semana retrasada estive com ele para discutir questão da SEDAI, das obras da SEDAI da Zona Oeste. Em nenhum momento ele se posicionou em relação à deputada Lucinha de votação de A e B, até porque sempre tive independência, deputada Marta Rocha, como deputado dos Paulo, de votar de acordo com a minha consciência. Mas muito me entristece de ver o deputado André Siciliano, que sempre está ao lado do governo, tentando votar matérias importantes, tentando cumprir uma pauta econômica para tirar o Rio de Janeiro desse atoleiro, fazendo os investimentos através dos fundos da Assembleia, para poder auxiliar o governo do Estado e, nesse momento, encontrar o deputado André Siciliano, né, numa situação não constrangedora, mas se sentindo pressionado pelos deputados da casa, alguns deputados, que estão se sentindo ameaçados pelo governador. Então, eu acho importante o deputado Márcio Pacheco, que é líder do governo, tirar essa história limpo, tá certo? Para não passar isso em branco. E amanhã nós vamos votar. Vamos votar de acordo com cada um com a sua consciência. Aquilo que é melhor para o nosso Estado, aquilo que é melhor para a nossa população. Muito obrigado. Agradecendo a deputada Lucinha. Próximo orador inscrito é o deputado Alexandre Knoploch. Deputado Alexandre Knoploch. Eu. Vossa Excelência tem 6 minutos para a sua manifestação. Obrigado. Obrigado, deputada Marta Rocha. Deputado, olha só. Eu, com atenção, ouvi o que o presidente André Siciliano disse. Tá? De fato, se isso aconteceu, seria grave, no qual eu acho difícil. Eu sentei a broca na Polícia Militar há 2 semanas atrás e o governador Cláudio Castro sequer, tá, que poderia, porque eu tenho espaço no governo, não tenho vergonha de falar isso. Ele sequer me ligou para fazer algum comentário que fosse para me repreender. Pelo contrário, me ligou perguntando aonde poderíamos melhorar. Agora, é importante, ouvindo aqui, a gente teve o deputado Bacelar falando que foi importantíssimo, que disse que ameaças partiram da presidência da casa. E isso tem que ser averiguado. Não é deputado chegar aqui e falar que tem que ficar fiscalizando o governador na questão de chantagem, não, ou de ameaça. Tem que também ser feito no que tange à presidência da casa. Com todo o carinho, respeito e amor que eu tenho ao presidente André Siciliano, mas também a denúncia foi grave. E outra, apareça quem foi ameaçado. Eu já falei isso no ano passado, quando aconteceu a questão das escutas. Tem que aparecer. Esse negócio de disse-me-disse, isso aí é coisa de moleque. Aqui todo mundo é homem. Então tem que aparecer, tem que começar a vir à tona. Tem que começar a vir à tona. Então a gente tem outros inscritos aí que vão falar com relação a isso agora. Estamos indo para um caminho muito ruim. Muito ruim. Eu não tenho medo de ameaça, tá? Eu não tenho medo de ameaça. O espaço que eu tenho no governo são de pessoas que trabalham e muito. Tá? Trabalham e muito. Na Alerj, o espaço que eu tenho é o espaço que qualquer parlamentar tem. Então, nós temos aqui que debater o PDL. Essa é a verdade. Por quê? Se esse PDL é bom, se esse PDL é ruim, eu tenho minhas convicções. Tá? Eu acho que atrelar a questão da SEDAI com o regime de recuperação fiscal e com a reforma da Previdência é temerário, são assuntos distintos, totalmente distintos, e usar uma narrativa, porque amanhã vai ter essa narrativa. Ah, porque os policiais vão ficar sem salário? Ah, porque quem vota agora está votando contra o policial? Que é mentira. Que é mentira. Mentira porque o regime não está falando da reforma previdenciária. Tá? Sequer o regime deixa ter aumento de acordo com a inflação. Então, não pode, a gente não pode chegar aqui e fazer uma guerra de narrativa e deixar outros colegas numa situação totalmente desconfortável e a dos dará. Isso não existe. Vamos começar a colocar os pingos nos is aqui. Agora, mais uma vez, presidente Marta Rocha, meu amigo, eu disse até para ele hoje, não sei nem se ele me considera amigo, mas eu considero ele meu amigo. Meu amigo, deputado André Siciliano, a todos. Se teve ameaça de alguma parte, nós venhamos aqui e diga quem foi ameaçado. Mais uma vez,
o governador Cláudio Castro tinha todos os motivos, se ele usasse desses artifícios, para fazer isso comigo, me ameaçar há 3 semanas atrás, quando eu sentei a broca na questão da gestão da Polícia Militar. Poderia ter feito isso comigo. E não fez em nenhum momento. E não fez em nenhum momento, muito pelo contrário. Tanto ele, como secretário da Polícia Militar, como secretário de governo, me procuraram para tentar chegar a um entendimento. Então, eu só queria deixar isso claro. O parlamento tem, sim, autonomia. Dizer também que é balela. Ah, eu sempre fui oposição, eu nunca participei de governo nenhum. Mentira. Mentira. Participou de governo, sim. Então, vamos parar com essa palhaçada aqui. Vamos botar claro o que é o quê, tentar resolver isso, votar com seriedade amanhã. Quem ganhar, parabéns. Quem perdeu, vai para casa e chora. E isso faz parte da democracia e do parlamento. Obrigado, presidente. Agradecendo a deputada Alexandre Knoploch. Próximo orador inscrito é a deputada Renata Souza. Deputada Renata Souza, Vossa Excelência tem 6 minutos para a sua manifestação. Senhora presidenta, senhoras deputadas, senhores deputados, eu estou aqui preocupadíssima com a situação hoje apontada pelo presidente André Siciliano. São gravíssimas as denúncias de ameaça a esse parlamento. Eu me coloco previamente solidária a todos os deputados e deputadas que, porventura, vieram a ser ameaçados pelo governo Cláudio Castro, na sua pessoa ou por intermediários. Eu acho gravíssimo. Essa é uma casa política que tem como prerrogativa constitucional fiscalizar o poder executivo, propor políticas públicas para a nossa população, e não é razoável que ameaças de qualquer monta seja destinada aos deputados e às deputadas dessa casa. Acho gravíssimo a gente ter esse tipo de situação. Não é a primeira vez com relação ao governo instituído. A gente já teve em outros momentos situações muito graves com relação a supostamente dossiês que o governo estaria produzindo para ameaçar deputados e deputadas dessa casa. A gente já teve em pessoa o então governador Wilson Witzel ameaçando o meu mandato porque o denunciei na ONU e na OEA por conta da sua política pública de segurança genocida. A gente tem uma situação de completa tentativa de fragilização do parlamento e do seu papel. Afinal de contas, estamos aqui não para fazer aquilo que o governo quer ou deixa de querer. Estamos aqui para votarmos e, claro, de acordo com a consciência de cada um e de cada uma, de acordo com os preceitos políticos de cada um e cada uma que trouxe essa diversidade a esse parlamento, mas que o debate possa ser feito de maneira responsável, de maneira objetiva e transparente, que nenhum deputado aqui ou deputada possa ser ameaçado ou perseguido politicamente por suas posições, por suas votações. Isso é realmente muito absurdo e me preocupa essa relação com a casa. Ainda naquele momento, e muitos dos deputados que aqui estão e deputadas que aqui estão, que assistiram ali absurdamente a tentativa do Wilson Witzel, à época, tentar caçar o meu mandato com a sua base governista dentro dessa casa, eu ainda falava, hoje isso está acontecendo comigo, amanhã ou depois pode acontecer com qualquer um dos deputados e das deputadas aqui presentes. A gente tem uma tentativa de inviabilização do nosso papel, fiscalizador e de propor políticas públicas para melhoria, para condições de vida da nossa população do Rio de Janeiro. Não devemos ser qualquer um de nós, de direita, de esquerda, de extrema esquerda e direita, sermos colocados numa situação completamente abusiva, onde o poder se coloca constituindo aí, a partir de ameaças de um governo ou de um governador que tem aí a disposição constitucional de atender
aquilo que esta casa se propõe a fazer. Isso está na Constituição, a autonomia dos poderes instituídos, a possibilidade, sim, essa casa tem a obrigação constitucional de fiscalizar o poder executivo, de fiscalizar o governo. Não é possível que qualquer deputado e deputada aqui nessa casa seja ameaçado porque está fazendo o seu trabalho constitucional. Não é possível que achemos, todos nós, razoável que um tipo de perseguição política possa ocorrer em plena democracia, em pleno momento em que a gente precisa, inclusive, reconhecer o papel institucional de cada uma das instituições que, por ora, a gente tem ouvido tentativas cada vez mais infundadas de perseguição aos poderes instituídos. A gente já viu o quanto que isso coloca em risco a própria democracia. Já vimos a gente tentativas de inviabilizar trabalho do sistema de justiça, trabalhos das casas legislativas, e isso é escandaloso. Então, já me coloco aqui solidária aos deputados e às deputadas que, porventura, vieram a ser ameaçados por quem quer que seja, e falo que a gente, enquanto legisladores, não podemos compactuar com quaisquer tipo de ameaça. Essa casa ela tem um trabalho e está fazendo um trabalho fundamental para o Estado do Rio de Janeiro. O debate da SEDAE é um debate prioritário para todos nós. Concluindo, senhora presidente, é um debate prioritário para todos nós, independente do posicionamento de quaisquer que sejam os deputados e as deputadas. Eu, por exemplo, sou terminantemente contra a privatização da SEDAE, mas não acho razoável que qualquer um dos deputados e deputadas, seja qual for o seu posicionamento, seja perseguido ou ameaçado pelo governo do Rio de Janeiro, em especial na figura do governador Cláudio Castro. Já vimos o governador Wilson Witzel operando uma série de tentativas de ameaça a essa casa e vimos que também isso não logrou êxito e, portanto, não terá êxito qualquer tentativa de ameaça que se tenha o governador em exercício a esta casa, Cláudio Castro. Que possamos exercer o nosso trabalho enquanto legisladores de maneira transparente, de maneira saudável e corroborando aí com a democracia brasileira e com a Constituição brasileira. Muito obrigada, senhora presidenta. Agradecendo, deputada Renata Souza. Deputado Léo Vieira. Deputado Léo Vieira, Vossa Excelência tem 6 minutos. Oi, presidente, Marta Rocha, deputados e deputadas. Presidente, eu vou começar a minha fala dizendo que eu cheguei ao parlamento e eu não conhecia o deputado André Ciliano, que é hoje nosso presidente, e vim conhecer no parlamento. E André Ciliano me provou da sua capacidade, da sua sabedoria, do seu equilíbrio e habilidade na condução da Assembleia Legislativa, tanto que votei no presidente na 2019 e reiterei meu voto agora esse ano na eleição, mais uma vez, para a mesa diretora. E não me arrependo. Agora eu não estou entendendo quais são os motivos que está levando o nosso presidente, o qual tem total respeito, a levar para casa, que ele sempre conduziu com muito equilíbrio, mas que, infelizmente, hoje eu tenho que discordar do meu presidente André Ciliano, porque a postura que ele colocou na Assembleia Legislativa não foi legal e não é real. O Márcio Pacheco não afirmou, mas eu afirmo que o governador Cláudio Castro, que eu conheço e ele também conhece, não tem o perfil de ameaçar ninguém. E ninguém foi ameaçado pelo governador Cláudio Castro. Pode ter o governador ter ligado para um ou outro deputado que é legítimo pedindo voto contrário no PDL de amanhã.
Eu frequentei algumas vezes com o André Ciriano em sua casa e também André Ciriano frequentou minha casa em algumas ocasiões. Uma pessoa que eu considero e respeito, mas, presidente André Ciriano, como eu conversei hoje, eu e como testemunho, o deputado Rodrigo Bacelar, o deputado Jair Bittencourt, o deputado Rodrigo Amorim e tinha mais um deputado que fugiu da mente. E na nossa conversa hoje, que nós conversamos com o presidente, e fomos fazer um pedido a ele legítimo, e que ele não concordou, mas dentro da nossa conversa, que em alguns momentos ele se exaltou, que faz parte também, eu concordei com eles em alguns pontos que ele mencionou em relação à privatização da SEDAE, quando ele fala, por exemplo, que o governo federal pouco atuou no estado do Rio de Janeiro, eu concordei com ele. Só que hoje nós dependemos da privatização da SEDAE para o estado do Rio de Janeiro sair do caos que está. E nessa conversa, o presidente André Ciriano, meu amigo presidente, ele que fez menção e um deputado, que aí o Márcio Pacheco não falou, mas eu aqui posso falar, infelizmente, o presidente não está aqui presente agora nesse momento. Mas ele, sim, falou e ameaçou um outro deputado. Já que ele não falou o deputado que o governador Cláudio Castro ameaçou, eu também não vou aqui falar, citar o nome do deputado em que ele falou que, se caso não aparecesse amanhã, ele tiraria tudo. É lamentável que a discussão não era para ser essa. A discussão tem que ser uma discussão de alto nível, uma discussão pelo estado do Rio de Janeiro e respeitar as posições de cada parlamentar, independente das suas convicções. Eu sempre que o presidente André Ciriano me pediu a ajuda para aprovar um projeto, eu sempre estive com ele, como também ele sempre esteve comigo. Mas, em alguma matéria ou outra, nós vamos divergir. E é preciso que ele entenda e respeite as convicções e o posicionamento de cada deputado. Obrigado, presidente. Deus abençoe. Obrigada, deputado Léo Vieira. O próximo orador inscrito é o deputado Rodrigo Amorim. Deputado Rodrigo. Deputado Marcos Vinícius, está aberto seu áudio. Deputado Marcos Vinícius, está aberto seu áudio. Vou desligar, presidente. Obrigado. Deputado Rodrigo Amorim, Vossa Excelência tem 6 minutos. Senhora presidente, muitas vezes ao longo desse mandato, por algumas vezes, eu, deputado Knoploch, fomos taxados de agressivos, de truculentos, mas o que eu acabei de presenciar hoje aqui, presidente, é um verdadeiro achincalhamento do parlamento fluminense. Na verdade, eu cheguei nesse parlamento agora, mas acompanho a vida política do Rio de Janeiro há muito tempo. Os deputados que estavam no mandato em legislaturas anteriores deveriam ser os primeiros a valorizar essa casa, presidente. Sempre que a gente tem um problema, ainda mais num momento grave com que o Rio de Janeiro, o Brasil, está vivendo, o primeiro a pagar a conta é o parlamento fluminense. O primeiro a cair na boca de Matilde e ir para a imprensa é o parlamento fluminense. Quando, na verdade, nós saímos na frente na pandemia, quando, na verdade, nós economizamos recursos financeiros, cortamos na carne, mas tudo de ruim que acontece no Rio de Janeiro é culpa do parlamento fluminense. Agora, tem uma razão, presidente. O que aconteceu aqui agora, ao término da sessão ordinária, foi uma verdadeira vergonha. É uma desmoralização para o parlamento fluminense o que aconteceu. Essa troca de acusações, é fundamental que nós elevemos o nível do debate. Quero deixar muito claro, essa questão de nova modelagem da SEDAE é democrático. Quero deixar muito claro, não tem ninguém aqui mais deputado que o outro. Todos foram eleitos pela vontade popular. Aliás, eu fui o mais votado nesse estado. Eu tive 140.666 votos. Agora, isso também não me faz mais forte nem poderoso que ninguém. Todo mundo aqui é livre para buscar as suas orientações ideológicas, os seus aliados políticos. Agora, não me criem essa narrativa que está sendo criada, porque eu não sou bobo e não vou permitir.
que queiram discutir no voto algo que é extremamente relevante para o Rio de Janeiro de forma democrática, eu aceito. Não me venham inventar mentiras, não me venham inventar falácias, colocar argumentos equivocados, dizendo que o que vamos votar amanhã vai impedir o pagamento de salários, que vai impedir o concurso público, porque é mentira. Agora, é muito lógico que sempre que se toma uma posição, seja ela ideológica, seja ela por grupo político, por afinidade, há consequências, eu não tenho dúvida nenhuma disso. Agora, é importante que a gente possa manter essa discussão simplesmente no campo democrático e do voto. O que aconteceu aqui agora, no que diz respeito a ameaças, em primeiro lugar, eu quero aqui manifestar minha solidariedade ao governador Cláudio Castro. Não há qualquer tipo de ameaça, seja por parte do governador, da liderança de governo ou de qualquer secretário. Aliás, essas ameaças, caso existissem, elas teriam que ser refutadas e coibidas, seja por parte do Poder Executivo ou por parte do Poder Legislativo. Não se pode ter ameaças contra deputado nem pelo Poder Executivo, nem pelo Poder Legislativo. Agora, ter grupo, ter lado é natural. O que não pode fazer, o que aconteceu agora, é expor o parlamento, é expor os deputados individualmente. Por falar individualmente, presidente, essa Assembleia Legislativa não é propriedade do presidente da Casa. Assim como o governo do Estado não é propriedade do governador Cláudio Castro. Ora, onde está o direito nosso de discutir ideologicamente, de buscar o consenso, de buscar as alianças? Muito me admira ver deputado aqui que integrou o Poder Executivo e dizer que nunca foi governo. Pare com essa balela. Aliás, a crise que o Rio de Janeiro está vivendo foi por causa de vocês. Os governos corruptos de outrora, a destruição que vocês fizeram no Rio de Janeiro e no Brasil, agora vem com esse lenga-lenga de dizer que nunca foram governo. E qual o problema de ser governo num governo que se acredita? Então, senhora presidente, eu quero aqui deixar a minha indignação por tudo que aconteceu nesse final de sessão. Quero deixar aqui a minha indignação pela forma com a qual esse assunto está sendo discutido, tratado, porque eu confesso que isso não soma nada e manifestei isso hoje ao presidente André Siciliano. Isso não soma nada para a construção e reedificação do Rio de Janeiro, até porque corre risco de, mais uma vez, do que for decidido amanhã ser alterado por via judicial. Então, a gente está fazendo uma discussão que é uma discussão exclusivamente política, de pouquíssima efetividade. Agora, sejam lá quais sejam os interesses, é importante que a gente mantenha o diálogo e a democracia. E eu quero aqui deixar o meu testemunho. Eu não vou admitir qualquer tipo de ameaça, e aqui digo que não houve por parte do Poder Executivo, assim como não pode haver ameaça pelo Poder Legislativo. E também a gente não vai mais aturar esse tipo de falácia. Fica aqui o meu desafio ao deputado que se sentiu ameaçado pelo Poder Executivo, que se manifeste agora, que tenha hombridade e coragem de se apresentar e dizer que foi ameaçado. O que estão fazendo com a gente é achincalhar o Parlamento Fluminense, é achincalhar as nossas opiniões, as nossas manifestações e a democracia. Todos aqui foram eleitos igualmente, todos aqui foram eleitos no voto popular e têm direito de se manifestar sem qualquer tipo de represália. Então, era importante que esse diálogo tivesse acontecido, não no expediente final, mas ainda por ocasião da sessão. Quero aqui manifestar a minha solidariedade, por exemplo, ao deputado Rodrigo Bacelar, que fez uma intervenção, e era necessário que essa intervenção tivesse aqui a possibilidade de discussão para que a gente possa esclarecer, porque o que a gente está fazendo agora é vergonha. A essa altura do campeonato está toda a imprensa. Amanhã a gente vai ser objeto de notinha, de matéria no jornal. E, mais uma vez, quem perde é o Parlamento Fluminense. Lembrando, todos nós fomos eleitos no voto e a gente tem o direito, muito mais que isso, a gente tem o dever de manifestar as nossas opiniões, buscar as articulações necessárias para que as nossas opiniões ideológicas possam prevalecer ou serem derrotadas por via democrática no plenário soberano, no plenário soberano da Assembleia Legislativa. Obrigado, presidente. Obrigada, deputado Rodrigo Amorim. Próximo e último orador é o deputado Valdeque Carneiro. Vossa Excelência tem 6 minutos.
Obrigado, deputada Marta Rocha, que preside o expediente final, senhoras deputadas, senhores deputados, cidadãs e cidadãos que nos assistem pela TV Alerj e nos seguem pelas redes sociais. Deputada Marta Rocha, quando no início da sessão plenária de hoje o deputado Márcio Pacheco fez uma questão de ordem propondo a antecipação para hoje da votação do PDL marcada para amanhã, eu não tive a oportunidade de falar porque a questão foi resolvida logo depois da intervenção do deputado Luiz Paulo, mas eu era contrário a essa antecipação. Primeiro porque a Assembleia já estava convocada para amanhã para tratar desta pauta. É preciso também respeitar o movimento da sociedade, não é, deputada Marta Rocha? A sociedade que nos acompanha, os coletivos que nos acompanham, que estão também organizados para acompanhar a votação de amanhã, mas, além disso, por outras razões. Primeiro, porque o governo do Estado, conhece há muito tempo o conteúdo, não apenas deste PDL, mas do outro PDL que também foi apresentado, com teor semelhante, há diferenças, mas com teor semelhante, assim como o governo do Estado conhece a manifestação de vários deputados desta casa que tem protocolado peças na Justiça, no TCE, na Defensoria, na CVM, enfim. E, ademais, a decisão do ministro Fux, né? E eu quero aqui dizer, não poderia ser diferente, nós, digo de novo, nós que juramos a Constituição, é claro, decisão de Justiça é para ser respeitada, mas, ainda assim, é um pouco estranha a decisão do Fux, que determina a suspensão de toda e qualquer decisão de justiça que venha a acontecer, é uma espécie de decisão preventiva. De qualquer maneira, esta decisão não tem nada a ver com o parlamento. Aqui nós não estamos no Poder Judiciário, aqui nós estamos no Poder Legislativo. Então, a decisão tomada pelo ministro Fux em nada alcança decisões que eventualmente venham a ser tomadas sobre essa matéria pelo Poder Legislativo. Isso dito, eu quero dizer o seguinte... No debate nesse expediente final sobre o tema... Deputado Valdec, me concede uma parte daqui a pouco. Já concederei, com prazer, e serei rápido. Primeiro, dizer o seguinte, tem sim, deputado Luiz Paulo, tem sim no decreto federal 10.681 de 2021, que regulamenta, detalha o regime de reparação fiscal já modificado pela Lei Complementar 178, tem, sim, disposições sobre regime previdenciário de servidores. Tem, sim. Isto está lá como condicionalidade que os estados que aderirem terão que cumprir. Então, assim, primeiro limpar essa área, porque um deputado aqui que interveio antes de mim trouxe essa informação, não é verdade. Eu convido o deputado que leia o decreto ou releia, que isso consta lá. E também eu quero aqui dizer, assim, a venda da SEDAI não tem nada a ver, deputada Marta, com o projeto de gerar receitas e enfrentar o desafio do desenvolvimento. A solução não está aí. Vender ativos não é fator de desenvolvimento econômico. Na verdade, o que a venda da cidade pode representar, deputada Marta Rocha, é que aí sim, se a gente não renegociar com o governo federal outros critérios, outros parâmetros para a participação do Rio de Janeiro no regime de recuperação fiscal, a gente só vai entregar o que eles querem, inclusive a SEDAI, e vai ficar dentro de um regime que nos sufoca e vai sufocar a máquina pública, né? Sem concurso, sem plano de cargos, com regime previdenciário cada vez com alíquotas cada vez mais altas, e por isso esse é um debate que é preciso ser feito com clareza. E concluo dizendo, deputada Marta Rocha... Concluindo, por favor. Concluo, e para deixar a deputada Zeidan 30 segundos, eu quero me solidarizar com o deputado André Siciliano, né? Deputado André Siciliano tem um histórico de dirigir essa casa de forma mediadora, buscando dirimir tensionamentos. Então, se ele traz esta questão hoje aqui, é porque é uma questão relevante, grave e séria. Ele não é leviano, não tem tradição de exercer o mandato e a presidência de forma leviana. Por isso, eu quero dizer que me solidarizo com a preocupação do deputado André Siciliano. O parlamento tem que se afirmar na sua autonomia. Se houver tempo, deputada Zeidan, se pudesse falar, 30 segundos. Deputada Zeidan, Vossa Excelência tem 3 minutos. Obrigada, deputada Marta. Reforçando a fala de Vossa Excelência, deputado Valdec, eu também estou aqui representando
né, nossa bancada, em solidariedade ao nosso presidente. Nosso presidente não é leviano, não foi leviano hoje. Quando ele faz essa acusação, é uma acusação séria e ele tem responsabilidade sobre o posicionamento dele. Como Vossa Excelência bem colocou, o que a gente vai fazer amanhã é exatamente reafirmar a independência dos poderes. É, a deliberação do ministro Fux coloca bem claro isso. Nada tem a ver com o nosso processo legislativo e as incansáveis discussões que eu tenho acompanhado, que a gente tem feito nessa casa. Né? O leilão da SEDAI, a venda da SEDAI, não é o significativo, como se tenha colocado diante aí dessa pauta, que vá funcionar ou exercer um papel de salvar o orçamento e o Estado do Rio de Janeiro. A gente sabe que a recuperação fiscal desse Estado está muito além, mas muito além dessa discussão de vender ou não a SEDAI. Então, amanhã, o que eu conto aqui, reafirmo, é que nós vamos exercer o nosso poder enquanto legislativo, enquanto poder legislativo, enquanto cada um que representa o grupo da sociedade que nos elegeu, para reafirmar o nosso posicionamento e o processo democrático que temos vivenciado dentro dessa casa. Muito obrigada, deputada Marta, e quero dizer que amanhã estaremos fazendo o nosso voto independente e reafirmo que nós não somos base do governo. Eu e o deputado Valdec temos toda a liberdade para estar aqui exercendo o nosso voto, o nosso posicionamento com total independência. Obrigada, presidente. Deputado Valdec, um minuto. Não, apenas para concluir, agradeço a parte da deputada Zeidan. Essa votação de amanhã, inclusive, na minha opinião, deputado Luiz Paulo, deputada Mônica, Renata, Eliomar, nem tem necessariamente a ver com oposição e situação. É uma discussão sobre o Rio de Janeiro e como que a gente quer estruturar um projeto estratégico de desenvolvimento para o Rio de Janeiro e não é se ajoelhando diante do governo federal, que está se lixando para o nosso Estado, está deixando o Rio de Janeiro se esvair em sangue, por assim dizer, do ponto de vista fiscal, e não é entregando a SEDAI, como quer o Paulo Guedes, que não nos entrega nada, que a gente vai construir um projeto estratégico de desenvolvimento. Portanto, base ou não base, eu sou da oposição ao governo, mas já votei em matérias com o governo, mas amanhã o que está em jogo é que projeto estratégico de desenvolvimento a gente quer para o Rio de Janeiro, para sair desse buraco, e não é entregando a SEDAI e perdendo todo o resto, e se submetendo a tudo que o Ministério da Economia quer, que a gente vai resolver esse dilema. Por isso, faço aqui essa manifestação. E, claro, do meu ponto de vista, na minha defesa, é por uma SEDAI pública, estatal, indivisível e cada vez mais modernizada e mais eficiente. Porque defender a SEDAI pública, estatal, indivisível, não quer dizer que é defendê-la do jeito que ela funciona hoje. Ela pode melhorar, ela pode se modernizar e pode cada vez mais aprimorar os serviços prestados à população. Água é um bem essencial à vida e esse é um parâmetro que não pode ser esquecido. Indago aos senhores deputados se desejam fazer mais alguma observação. Deputada Mônica, deputado Luiz Paulo, deputada Eliomar, Renata. Então, nada mais havendo a tratar, declaramos encerrado o expediente final. Obrigada pela gentileza de cumprir o horário, mas isso permitiu que todas e todos pudessem fazer suas manifestações. Agradecendo a TV Alerj, a todos aqueles que nos assistem, declaro encerrado o expediente final. Boa tarde. Thank you.